Nascido em Pojuca e abraçado por Salvador, João Pimenta é comediante, humorista e roteirista. Começou a fazer comédia em 2006 através de um projeto social no qual participou. Foi um dos primeiros baianos a fazer vídeos pra internet. Faz isso desde 2011. Eu fui, eu tava. <laughs> de pé de planta a redoblagem de cenas da cultura pop, ele passa por conteúdos gastronômicos e narrações. Ele faz stand-up comedy e hoje integra o elenco humorístico do Porta dos Fundos, maior plataforma de comédia da América Latina. Tem que respeitar, viu? É isso aí, senhoras e senhores. De pojuca pro mundo, João, seu pimenta. passei E aí, já estamos de volta já? Agora sim. É, galera tem que falar aí, vocês estão ouvindo? É, o pessoal já fala com a gente aí, se tá ouvindo, tá tudo ok, tudo bonitinho, tudo organizado. Tá, mas eu acho que tá, viu, Josué? Agora vai rolar, velho. Alguém falou já? Acho que sim, vamos tocando né que a gente vai testando. Já tá aqui. Ó. Pronto, tá aí. Agora sim. É o inception do, do, do áudio. <laughs> Senhoras e senhores, já vamos pular tudo Pularam e Na a quinta vez, pelo amor de Deus, boa noite. Boa noite, boa noite João Pimenta. Boa noite, já começar né, de hoje que começa essa <laughs> porra, <pô>, não começa? <laughs> a boa gente teve uns três, quatro boa noite aqui hoje. Não, já. não é, é a primeira aí, vez que, tô... que começamos um projeto juntos, João. E temos intercorrência. <laughs> Pô, é assim mesmo que acontece aí. O povo agora não tá mais reclamando. Pronto, né? agora tá todo mundo falando que tá de boa, tá, ok? E olha, gente, já manda a sua pergunta aqui pro João Pimenta. Aqui a Liga do Certo, que Liga a gente dos... vai. Que eu não vou responder nenhuma. <risos> <risos> respondo se eu quiser. É. Arrogantão. João, boa noite. Como é que você tá, meu parceiro? Boa noite, tô bem, né? Tô bem. Primeira coisa a dizer para vocês, não acabou a pandemia ainda, né? Segundo o Léo Santana falou aí. Hum. Mas vamos tomar, continuar tomando os cuidados. Mas tô bem, tô bem, vocês estão bem. Eu tô bem, bem feliz, né, de ter você é, aqui. Eu tô, Exatamente. Eu tô, eu tô com essa sensação boa de. de... Parece Vai um rolar. CBT, né? É, CBT, como o primeiro, CBT. né, ao vivo aí, ó. Sabe o que é ao vivo? Que eu falo o nome das pessoas: Reinan Souza, <laughs> Riga <Rodrigo risos> Santos, Rafaela. Aí, ó. É ao, é ao vivo, vivo de ó, fato. Ó, né? Batizado, vivo. Para não é. um dizer que não é ao vivo, né? Aí no dia a gente manda as pessoas, a Rafael, o Renan, todo mundo comentar. Para não dizer que não é ao vivo, né, velho? É ao vivo. Sim. Todo mundo viu de passando vergonha sem áudio aqui, gente. É, é ao vivo mesmo. Agora é ao vivo de fato. E, velho, eu acho bacana, a gente até mandou para a turma da assessoria, né, que é bacana a gente receber o João nesse nosso primeiro programa, porque uma das, uma das principais ideias do nosso podcast é receber amigos. Verdade. Né? E como o João não tem amigos, <laughs> não. pois é, né? Tem irmãos. <laughs> e eu acho bacana, né? Para quem não sabe, a gente já se conhece há quase 10 anos, né, João? É, realmente, muito tempo, Uma muito tempo. Uma loucura que já foi essa rapaz. essa vida. A gente, pensou quer ficar rico junto, a gente vai ficar rico separado. 2012 para 2013, fazer 10 anos no que vem, Exatamente, praticamente, estilo. final do ano que vem, mais ou menos. E, mano, de lá para cá o que é que mudou no João Pimenta, hein? rapaz, mudou muita coisa, <laughs> velho. Mudou quilos, <laughs> né, pra comendo, todo mundo. comendo, se alimentando, pra passando dos 30 anos, perdendo tecida de pouso no corpo. Graças a Deus. Mudou cabeça também, muitas coisas. Aprendi bastante, bastante coisa. Mudou a comédia também, né? Hoje é outra referência, hoje é outras galera que eu assisto, aí hoje, é, hoje é outras ainda pessoas tem pessoas que eu que fica assim, Vem cá, vem, cadê o pé de planta? Aí, fica, fica. Tá e fica aí assim, foi uma crise existencial, né? Quando eu terminei, porque, <laughs> né? Eu terminei porque tava muito preso ao personagem e ninguém me conhecia sem estar tá com a roupa. E hoje ninguém sabe que eu sou pé de planta, eu acho isso incrível, porque é igual, tá ligado? <laughs> Aí eu recebo mensagem direta, O pessoal manda um vídeo assim e fala assim. O entendeu com a é, riqueza, você, tá é você, falei, eu, eu, com eu, você é, é você, Esse cara parece com você. É você, mesmo É você que fazia, tipo assim, com uma descoberta, sacou? Só que na minha cabeça, irmão, tipo, não tem o que descobrir, porque é igual. Porque era você. Entendeu? Só é a roupa, porra. Aí a galera pergunta, já vera mesmo, era você, velho? Co como assim? Eu falo, xente, galera. Como que é que você procura? tá sumindo, você não sumiu? Isso não, só pô. tem cinco anos, tá ligado? Que é, orgulho, você vê qual irmão. é o poder da internet, né? O você poder pensa, de enganar né? as pessoas. Você pensa em talvez em um especial assim, voltar com o pé? Aí eu penso em, tipo assim, se for um negócio pra eu ganhar dinheiro. Tá ligado? <laughs> tipo o trabalho, montar uma, né? montar uma peça, montar uma peça só pra pegar dinheiro pela nostalgia dos outros. Boa, boa. Aí, boa, eu, boa. aí eu volto, tá ligado? Agora ele me ofereceu um dinheiro assim. Vou lhe oferecer aqui esse dinheiro aqui, ó. O Magazine pra você Luísa. fazer pé de planta de novo. Vamos aí eu pego e fácil. Num porta também, tá ligado? Na esquete. É capaz do povo <laughs> querer. Por, por essa de outra que eu não tô nem procurando conversar muito dele, porque daqui a pouco vão Tá mais dinheiro. saudade, né? É, vamos ficar pedindo. Eu fiz um vídeo no começo do ano, pô, com ele. Tem um vídeo escrito. Era você fazer mesmo que ele. fazia mesmo? Era é, você? Era. Tem um vídeo escrito para fazer dele, pô. Mas não fiz até hoje também. Que eu fiz agora durante a pandemia. Um eu soltei. Na verdade, eu soltei dois vídeos com ele esse ano. Um que era sobre Dark, que era como se fosse eu nos meus universos o e Pimenta o outro, Versa. É. E o outro foi, pô, o outro eu não sei nem o que Isso foi. É muito bom. Foi hein? ele contando alguma história. Aí eu fiz, né, o cenário como era antes. Só que hoje, graças a Deus, o trabalho é tão forte que, tipo. Tem gente que conhece, tem gente que não faz ideia, sacou? Só... Ou, tá, ou, tá ou gente que me conhece recente, do, do planta, é. você, não, ou porra. gente que me conhece hoje e vai ver tudo que eu fiz, aí tem tipo uma caralhada de coisa, velho. Gente nova. Tá né? ligado? Tem pé de planta, tem redoblagem, tem a parada com os bonecos, eu já vendi os bonecos, povo ficar pedindo esse vídeo ah, do Ah, lembrar da Vendi que... os boneco tudo os com Os antigos já estão lá, né? Então, pô, todos os vídeos estão lá. Eu fui uma vez na casa de João, ajudaria a fazer uma mudança. O João se mudou do primeiro andar pro terceiro. Foi. O João foi. embalou todos os bonecos. Meu. Nunca mais, fa nunca o mais eu faço. João embalou o boneco pra subir três nunca andares. Nunca mais eu faço uma mudança e dessa. E foi ali que a gente conheceu a feijoada de João Pimenta. É, é nunca mais eu faço uma mudança dessa. Mudança, se você tiver assim, uma condição, paga. É, mano, realmente. A pessoa fazer pra você. Concordo, Que as coisas quebra. E o boneco? O cara leva uma criança pra ser o um carregador, <laughs> que nem o cara levou na mudança minha lá do Doron. Um abraço aí pra Uso Carreto, que levou o próprio filho no dia do, do dia do Natal. Ele falou: vou levar um ajudante, aí cobrou a mais, aí que chegou lá, uma lá tinha a criança. Aí eu falei, não, man, não vai. Não, não vai carregar, não. Ele só vai ficar aqui ocupando o lugar do carro. E o guri todo, todo assim, atormentado, velho. O guri do nada batia nas coisas assim. E querendo ser boneco? Não, graças a Deus. Teve uma hora meu que Deus. o carro dele, né? Ele não, não tava pegando. O carro do cara da mudança. Aí o cara começou a rezar. É. E eu perguntando assim: Porra, bicho, por que, meu Deus? Isso tá, isso tá acontecendo? Em tudo da graça, né? E aí começou a chover e o carro ficou parado na ladeira, velho. O carro não tava querendo se mexer na reta, velho. Um trabalho da porra pra esse cara ligar, velho. Eu desci para empurrar o carro. Na hora que ele desceu a ladeira. É uma, uma ladeira muito íngreme, eu tive que ficar segurando uma parte dos móveis assim pra poder não cair não deu, em cima do duro. carro. Aí ele falou: suba aí, o carro tava parado. Eu subi, pensando que era só para ajeitar uma parada. Ele começou a descer a ladeira com <laughs> pendurado na, <laughs> na caçamba, velho. Oh, aí hoje é tudo pra agradecer a Deus, né, velho? Isso As é foda coisa... mesmo. Sabe porque Eu e o José também, a gente já se mudou algumas vezes. E aí, velho, é, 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 quando a pessoa sabe fazer mudança, é, horrível, é porque... outra coisa. Pois é, uma empresa. Porque o, o cara também foi com esse rolê também, levou o filho dele. Só que ele sabia o, de, o leco, né? Oh. Mano, a gente querendo subir uma, uma, uma cama a de cama casal box. enorme, João. O cara deu um nó assim, ó, um nó apenas, um nó. Eu ele falei não, assim, ó, não maria. vai aguentar. Pra subir dois andares. Três, andares. três andares. Três andares. Ele subiu em três segundos. Profissional, né? É. Pois é. O filho dele pô. é malhadão, velho. O cara tá trabalhando pra, pra subir. Um beijo isso. aí pro filho de Leco. O cara tá trabalhando em prol daquilo. Ele não foi um cara assim que é padeiro. Mas quando ele era e criança, E aí de eu tarde. Também, e aí de tarde o cara pega e vai fazer uma mudança com o filho. <laughs> não é assim. O Uso foi fazer a minha mudança, fomos buscar uma geladeira, rapaz, lá na sete portas, o com um parreco tudo de fora. <risos> João, <risos> Uso é o seu melhor nome, é... velho. É... é. Para além, obviamente, da nossa amizade, né? É para além foda. de todo esse processo. É... A gente estava até conversando dos bastidores, né? Até para quando foi chamar o João. Na nossa análise, assim, eu acho que analisando toda essa sua caminhada, que começou lá no Teatro de Pujuca, passou pela internet, enfim, até chegar hoje. Nesse momento que você tá. Negociando com a Amazon. É, é. é tá, tá sim. Mano, pra gente, você é assim, dos artistas. Não falo Bahia, tá? Eu falo Brasil, assim. É um dos artistas nesse ramo da comédia que a gente acha mais completo. Aí sim. Porque pensa. Roteiro. Inclusive, roteiro artístico e comercial. Porque você também bebe da fonte sim. publicitária, a gente sabe disso. Pensa muito bem também na estética visual do processo, né? E, mano, quem assiste seu show. Vê diversas referências, velho. Da referência da Bahia, a cultura otaku, pô. É porque eu não tenho como fazer um filme ainda, eu boto tudo no show. Pelo certo. Tá ligado? Eu não tenho. Tenho várias ideias de coisa que eu falo assim. Leandro Hassum, ele tá vindo aí, viu? Porque a ideia é isso, né, velho? A ideia tipo, o magro, é, tipo, a ideia, a ideia é o começo de tudo para você fazer qualquer coisa Artística, o chão, é de né? roteiro. Ah. E aí, tipo, às vezes a pessoa fica assim, ah, tive uma ideia, às vezes. Me desculpa esperando a palavra, mas assim, às vezes a ideia não é o nada do processo. Uhum. É só início. Inclusive, uma, uma parada pode surgir a partir de várias ideias que você mistura. Sim. E aí, tipo, eu escrevo, eu roteirizo, eu dirijo, eu faço um bocado de porra e assim... tudo isso vai pro meu trampo, né? Eu digo direto a galera, tipo assim, principalmente a galera que vai se interessar por fazer comédia. Não consuma só comédia né? e não consuma só o que você gosta, porque você tem que beber referência de tudo. Você quer ser artista, quer botar roteirista na bio e não quer estudar roteiro. Tipo, até brinquei com, com uns amigos meus recentes que falou que começou a fazer um curso de roteiro aí começou a se entender nada. <laughs> é um negócio básico. Eu falei, aí, bota a roteirista na bio pra que desgraça? <laughs> aí quando chega uma pessoa pra tipo, pedir o trampo, aí não, não tem como fazer, tá ligado? Sim. Então é isso. Tipo, e aquela parada, né, Eu não tive acesso às paradas assim, logo de cara. E aí eu comecei fazendo algumas coisas sem ter noção de que eu fazia aquilo, sacou? Sim. Como até outro dia mesmo eu tava fazendo um curso, comecei a fazer um outro curso de roteiro aí novo, de Jorge Furtado. curso Bom da Porta, tá me dando nada não, mas um é um curso bom. muito bom, bom pra caralho. Que ele fala uma parada que tipo assim, eu fazia e eu não tinha a menor noção de que eu já fazia isso, tá ligado? Tipo assim, eu fiz há muito tempo atrás, hoje eu tenho noção do que é, mas eu fazia há muito tempo atrás, que foi uma parada que eu fiz na escola, uma peça que eu peguei o, o livro de Jorge Amado, dividi ele todo em cenas, tá ligado? Para fazer uma peça e, tipo, eu decupei uma parada, que é uma técnica de roteiro, de direção, que é pensada para longa-metragem, e eu não tinha a mínima noção disso, sacou? Então, desde dali, eu já eu já fazia algumas paradas dentro do meu tino mesmo, de autodidatismo, porque eu não, não tinha referência, é não que, sabia muito, das coisas. Muito do que você trouxe de linguagem foi fazendo, né? É, e aí depois... a uma cara do, do self-medicina fazendo e aprendendo. A técnica, e, no a campo técnica e a teoria que eu fui aprendendo depois, quando eu tive acesso a essas coisas só me serviu mais assim pra eu aprender ainda mais né? dentro Sim. daquela parada que eu já sabia né, eu tenho já uma noção de que eu tô fazendo Legal. aquilo naquele momento daquela forma isso é do caralho e tá tem ligado? uma característica também que eu falo muito que, que é muito rara na galera que é você fez sucesso muito cedo eu lembro de você tumultuando na porta igual eu mim, todo mundo foi. lembra e você não ficou malucão é, tem isso também. Porque a gente também. tem muitos amigos que ficaram famosos é, e ficaram muito doidos, os caras ficou muito doidos, tipo, de ganhar, sei lá, mil reais de público e ficar maluco, e você fala, tem amigo, isso, ô amigo, isso. volta pra cá. A gente perdeu galera, assim, pro rolê. Tipo cara. assim, eu não tô rico ainda, né, o povo fica nessa ilusão, né, tipo assim, Globo, Porta dos Fundos, essas paradas, não tô na Globo também, mas assim, enfim, da pra entender. Você faz um trampo na Netflix, você faz um trampo na Amazon, você faz um trampo assim. A galera começa a BT, ah, a Favela venceu, só que assim, vamos com calma, né? É, <laughs> mãe, é. Venceu de quem? O outro maluco lá tinha Venceu, o... vencer é, venceu um, tô... um ou outro, né? E assim, não tô rico, mas o caminho é, é É tentando isso. Mas assim, do que eu passei pro que tá rolando hoje, é muito sim, diferente minha vida. Sim, sim. Eu tô com meus planejamentos e tudo mais, agora sim, né? As pessoas me dizem isso também, que eu não me deslumbrei pelas coisas, né? Espero que também não aconteça, eu não tenho esse perfil também. Mas eu entendo também a pessoa que deslumbra, não tô dizendo que é certo, mas assim, entendo a pessoa que fica maluca, porque o que a gente tem muito menos preparo hoje na vida é psicológico. Né? Não tem, não tem para tudo. Para para né? um término de relacionamento, para perder um dinheiro, para ser demitido, pra ser, ser demitido, demitido, tá ligado? É muita coisa, né? que é, tem para resolver. Eu, quando eu olho meu, meu pensamento hoje de trampo versus a coisa artística, né? Porque Sim. eu vendo a música e tal, eu falo, velho, tem coisa que eu percebi que eu não queria fazer, tipo, eu não queria fazer música de bar. Falei, é isso. Porra, saber o que você tá fazendo faz todo sentido. Exatamente. Só que tem uma, uma fase que foi, tipo, quando a gente fazia humor, né, e tal, que nem era para que eu gostava pra caralho, mas que eu lembro muito, que foi quando a gente encheu no Dia do Riso o, sim, o Teatro Sesi. que eu falei assim, ó, para mim deu, irmão. Tô feliz, tipo assim. Essa caminhada não é a minha. Eu tô muito feliz de ter botado amigos aqui. Só que, tipo assim, eu vejo você, eu vejo o Jorge, uns caras que, tipo, tamo na função da sim. comédia. Tipo, se tiver uma pandemia global, a gente não vai parar. Porra, a tem que ganhar tudo, nego. E é uma parada muito é foda. É uma parada muito foda, né? Do tipo. Eu, eu costumo muito usar esse exemplo de quando a pessoa. Como era antigamente, né? Quando um músico fazia sucesso, ele botava a música na novela, né? Ia pra Faustão. É. Aí, tipo. Aí muitas dessas bandas, você via no, no mês seguinte, anunciavam um DVD pela Ação Livre. DVD 10 anos de carreira. Você ficava, eu que porra, é essa? Os caras. Fez sucesso outro dia. Só que assim, velho, é uma galera que tá ralando o tem um tepão. Exato. Né? Eu tava falando até com o Rafa, né, do Atocha, fala que é muito brother meu também. É, troca chamou, várias é, ideias. Vai ver aqui. E assim, falando com ele sobre isso, né? Tem que, a gente tem que respeitar a nossa própria caminhada. Eu, eu andei com várias pessoas assim que ficaram ricas. Só que, tipo, ficou, velho. E cada um no seu tempo, né? Não quer dizer corre. que todo mundo vai ficar. Não quer dizer que todo mundo vai fazer um corre igual. Não quer dizer que todo mundo vai fazer uma parada parecida, mas é isso. Tipo, eu acho que um, as coisas estão acontecendo também comigo por conta de, tipo. Não por ser melhor que os outros, mas assim. O trampo é diferente, né? O trampo marca. Tem, tem gente que vê algumas paradas que eu curva, faço e diz né? assim, porra, desse jeito aqui, só tem esse cara que faz isso. E aí os trampos vão surgindo, as coisas vão. A galera vai lembrando de mim quando tem uma coisa específica daquele jeito ali. Não tô me limitando, né? Tem gente que tem esse, confunde isso. E tem uma parada, Mas também eu não preciso que todo mundo goste de mim. É isso, é nesse ponto Sim. que eu quero tocar. Isso tem uma coisa que o João tem personalidade. Porque assim, é, a gente, mais uma vez, né, se conhece há muito tempo. E até entre. Acho que até hoje deve ter isso ainda. Desde aquela época, João tinha uma, tinha uma, uma filosofia artística que às vezes a gente não alcançava. Né? Eu burrão. E, e por mais que a gente falasse, então não às vezes é só por isso, a gente não casava. É, a já era jovem. É, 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 é João, isso, João, João falava João assim. Se a gente certa, agora está com 30 anos, irmão. E se liga. Ah, 10 anos Ele já. falava umas paradas que assim: a gente falava, pô, João, mas não isso, não. É, mas é isso que eu quero. É Sim. isso que eu acredito. E você sempre bateu muito no peito, assim, falou: foda-se, é isso que eu vou fazer. É. Sempre, porque... Historicamente, você sempre fez isso. E tem uma parada que eu acho massa, que, enfim, a gente tava falando até dos bastidores, você veio com o seu Pimenta TV, o pé de planta, aquele rolê massa com os bonequinhos, Sim. É, o rolê da comida, enfim, é uma renovação. Não, a foi, é, é, o tempo todo você fazendo coisa nova e mantendo a sua característica. Tipo, se um hater vem pra cá e fala alguma coisa para você, você pega o print. Expõe o um hater e fala assim, oh, se foda. Isso ah, boa, foda, é foda, hoje eu até parei mais, tá ligado? Porque nem vale a pena, mas assim. E hoje o rolê tá virando outros, né? Tipo, começou, rolou na internet, rolando várias coisas, tipo, rolou os quadros, rolou as coisas, renovou. Só que hoje o trampo já tá saindo da internet também, eu já tô fazendo outras coisas, tá ligado? E tenho que saber também focar nisso. Não tô dizendo que vou abandonar a internet, mas Sim. assim, o trampo tá transmediático, né? Eu já fiz essa coisa do empreender. Você tipo, já, já se percebeu num lugar de velho? Não é só a entrega a arte pela acho, né? Você tem que pensar o negócio. Porque... Exatamente. Porque alguém vai pensar para você? E aí, tipo mano. assim, eu falo direto a galera, tipo, eu ó, os caras mandando mensagem aqui, ó, num papo. Eu não entendi foi nada aqui. Mateus manda a mensagem, ó, o okay, que Mateus? Estava tá mandando mensagem no meu Zap aqui no meio da entrevista, <laughs> eu não vou responder não, pô. Manda pergunta aí no chat. <laughs> eu não perdi até o assunto aqui, velho. O que foi mesmo? Era um negócio Você tá falando importante. sobre empreender? Sim, é, José perguntou tipo assim, sobre isso. Eu dou muito valor a quem faz só, tipo, quem é um comediante que faz só um tipo de parada, sacou? Tipo, ah, esse é só palco, você é só peça, você é só isso. Só que assim, pra mim, pra mim, pra mim, não vale a pena fazer uma coisa só, tá ligado? E aí eu tenho, Sim. tipo, várias frentes. Eu faço internet, aí eu faço palco. Aí o rolê tá mudando agora, eu gravei um desenho animado, aí tem uma série, aí tem outra série, aí filme, não sei o quê. E essas paradas vão começar a rolar fora a internet, tá Sim. ligado? E eu acho importante pra caralho. E eu penso muito no rolé da comédia como é o Negão da Gringa, né? Apesar de, de que a comédia veio pra cá pro Brasil, fala comédia stand-up, né? Trazida por um bocado de Playboy Branco, não foi um rolé parecido como foi lá. Que teve essa galera também, porém também teve gente de muito movimento social, teve muito preto, teve muita mulher que começou a fazer comédia. E aqui, tipo, vibe, né? essa galera começou a ascender de certa forma, mesmo tendo gente que tem muito tempo na, na carreira, da polarização política que teve de 2018 para cá, né? Aí você para pra pensar que aqui o Brasil na comédia stand-up começou a dar valor a alguns pretos de 2018 para cá, na comédia stand-up, e o primeiro preto gravou um especial de comédia agora, que foi Yuri Massal. E isso tinha sido feito nos Estados Unidos nos anos 50, por Dolemite, Nossa, Rudy Raymond. Tem, tem, um, tempinho, tem né? um gap temporal grande e tipo assim. Você <laughs> acha, <laughs> Não só por isso, né? Porque aqui a comédia veio, pra, veio trazer de uma forma diferente, né? Foi importada por um monte de playboy, <laughs> né? E branco, inclusive, e tal. E tipo, mesmo a galera falando essas coisas, né? De que, ah, mimimi, que as coisas, não sei o quê. Só que aquela parada, né, velho? A galera é burra, muitas vezes. E eu não tenho vergonha nenhuma de dizer isso no lugar chamado azul de burro, porque a vezes a pessoa só é ignorante mesmo. Sim, sim, sim. De não entender que várias coisas foram permissíveis na comédia stand up, principalmente pela galera que trouxe. E hoje a galera fica nessa, ah, tem certas coisas que antigamente não era, que certas coisas antigamente, pô, tipo, é uma parada que não era nem para ter. Porque <laughs> se o movimento tivesse acontecido, se o movimento né? tivesse acontecido como foi nos Estados Unidos, tinha uma galera dessa que não tinha nem espaço mais hoje. Tipo, a galera não vai perder espaço, a galera vai continuar com os fãs deles, mas assim, por que, que, quando fulaninho de tal era referência, outra pessoa não pode vir ser referência pra outra galera, é tá ligado? Galera. A galera fica sempre nessa de tipo, eu tô nesse local aqui e eu não quero deixar que ninguém apareça mais que eu. Só que às vezes não tem jeito, não tem como segurar as pessoas. Às é vezes o, ca... vez, é vez. o cara aparece, por isso que eu falo, né? Quando esse cara não era referência, quem era? Tá ligado? Aí por que não pode aparecer um outro? Um eu da vida, uma outra pessoa que seria referência para outra galera, de outro rolê. E, e leva... não é competição, né? E eu é o um espaço. Um... Eu acho massa, mano, porque leva um outro público. É, é indiscutível isso. É, a gente foi naquele... Acho que foi o primeiro grande show de Will aqui em Salvador. Sim. Que foi no Jorge Amado. Gente preta pra caralho. Ontem, ou melhor, sábado, sábado. vocês fizeram um show. Eu tava, tava, eu tava vendo a postagem de vocês. É outro rolê, velho. Outros assuntos, um outra outro cabeça, público, outra maturidade, mano. tá é ligado? Eu não, tenho, eu não tenho medo nenhum de dizer isso, entendeu? De que a comédia, principalmente do eixo Rio-São Paulo, né, ela é, tipo, babaca. Em muitos aspectos, tem mais gente babaca do que gente boa, infelizmente, fazendo infelizmente. comédia. Tem muita gente boa fazendo, na minha opinião, na minha concepção de, de do que é piada, do que é vida. Engraçado não, o que é que, o que, o que rir. é engraçado, o que é que faz rir, sacou? Ah, mas faz piada com tudo. Dá pra você falar de tudo sem você ofender os outros, sem, tipo sem você mexer com quem já é oprimido socialmente. A galera mistura muito isso, né? Quando você faz uma piada com preto, quando, você faz, é uma piada, zoeira, quando né? você faz uma piada com preto, uma piada com branco, a galera bota a mesma balança, mas caga com as coisas óbvias, né? Que é tipo um rolê de 500 anos de escravidão. De pé na cabeça. E não pô. volta, entendeu? Não tem como você dizer que é a mesma coisa, porque não é. Imagina e aí acha, são, a galera acha. fala ah, dois pesos, duas medidas, mas claro, porra, que é dois é. pesos, duas medidas. Porque é, uma óbvio. galera sofreu, outra não sofreu. Fez sofrer, né? E aí a galera que tá fazendo piadas com essa galera que botou pra fuder em cima de alguns grupos... Aí sofre retaliação. Por isso que eu falo, tipo, eu não tô aqui para que todo mundo goste de mim. Agora eu tô aqui as pessoas que acreditam, parecendo com o que eu faço, é, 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 é... tipo, venha comigo, né? Tanto é que, tipo assim, tá acontecendo vários rolés parecidos como aconteceu com o Regão da Gringa. E eu gosto muito de dizer isso. Que é tipo assim, a gente começar a colar com o regão do rap. A gente começar a ter amigos que é essa galera das artes do rap sim, ou de outras sim. artes outras pretas, pretas né? que convergem naquela parada a gente começou a fazer esse trabalho transmidiático. é um cara que não faz só palco é um cara que faz internet é um cara que faz um programa de tv é um cara que faz um stand up é um cara que faz uma, uma, uma série massa, um filme em Salvador assim, que eu tenho notado que é tipo tem um maluco que faz trap aí quando ele faz um clipe o brother que é filmmaker também é seu fã tá ligado aí você vira Brother de um cara que dirige, um cara que fotografa, é, e você vai uma massa. E todo mundo tá um tempão correndo. E, e você, você queria conhecia. um movimento, né? Sim, isso é É uma poder, parada que a gente isso sempre é fala poder. muito assim. Eu acho que ninguém consegue levantar um movimento sozinho. É, é, Porque isso. Não é movimento, é Coletivo, um trabalho, né? Exatamente. Sim. E você precisa, para mim, eu acho que é muito isso, dessa transmídia. Você precisa colar tipo é, é, compensadores de outros caminhos também. Ah, com certeza. O pensador da música, o pensador da arte, é, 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 da comédia, do teatro, da literatura. A gente precisa ter mais gente igual a gente escrevendo, pô. Tem que ter mais gente escrever. Precisa. E aí o que acontece é isso, tipo assim, não que aqui a galera seja melhor que ninguém, na minha opinião é, na verdade. <laughs> Mas assim. João que falou? Né? Eu acho, eu acho pouco, entendeu? Você fazer uma comédia assim que você O Brasil criou uma parada Que não existe em muitos lugares Na comédia, que existe sim Porque tem gente estúpida em todo canto Que é assim, você fazer é, é Aquela comédia escrota Se tornar referência entendeu? Sim, tipo, e agora que começou A surgir outras pessoas que são contra isso né véio? E tá tudo certo também E essa galera tá vindo com força total Porque Aqui veio com uma proposta de tipo Assim, a ah, comédia é só pra você dar risada a comédia você não pode falar sobre temas políticos, o ser não humano pode, é político, né? porra. Não vai falar de religião. Qualquer tipo de atitude que você toma é política, entendeu? Qualquer coisa que você faz é política, qualquer coisa que se você respira é política. Então não tem essa religião. E aí uma das coisas mais absurdas do mundo é a pessoa falar assim, não se deve falar de religião, futebol e política. Ah, tipo isso assim, é foda. deve sim. Principalmente eu, o que eu acho mais foda disso é que tipo assim, a galera bota o futebol no mesmo patamar de duas <laughs> entidades que Denominou durante todo <laughs> o tempo da, da, da vivência humana, social, né? humana, humana, como é que as pessoas iam se comportar, <laughs> quem é que ia mandar, quem é que ia obedecer, quem é que ia sofrer, quem é que ia ser opressor, quem é que ia ser oprimido. É entendeu? o feudalismo então já é Então tá já é um bagulho assim bizarro, a comédia ela veio toda errada pra cá, é a minha opinião, sacou? E você falou uma coisa interessante, acho que a gente até já conversou sobre isso também. É, a gente muda aqui, como a gente trata no Brasil, esses três elementos. Política, futebol e religião. Sim. A gente trata política como futebol, né? né? A gente trata futebol como religião, né? Os torcedores apaixonados e tal. E a gente trata religião como política, tá ligado? A gente investe todas as formas de, de, de como esses três povos... E vai vivendo. Exato. Uma loucura absurda de um racismo podre, de tudo. E aí é isso, velho. Eu, eu me inspiro muito nessa galera que criou esses movimentos fora, né? Ah, eu vou falar porque fora. Porque aqui não teve ainda. Porque é recente, que, gente não tem recente. Que, é Não tem que eu me inspirar desse jeito aqui. Entendeu? Sim. Tipo, eu me inspiro nos meus amigos que estão junto comigo fazendo esse corre. Mas, assim, minha inspiração é a galera de fora, os negão principalmente, porque é uma galera que já fez um movimento que deu certo lá. E eu acho que vai dar certo aqui, de certa forma, mesmo com esse início conturbado que foi a comédia de com com stand-up vindo pra cá, pro Brasil desse jeito. Até entendeu? porque, né, gente? O a construção da identidade racial do afro-americano é completamente diferente completamente. da nossa construção. Exatamente. Racial. A galera fica querendo absorver essas paradas, mas não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Tipo agora, não, não, vou vou tentar ser o mais claro possível aqui, né? Tipo, tipo agora que a galera fica, a galera fica comparando questões políticas dos dois países que não Exato. tem não tem como você comparar. Exato. Tem como você comparar a história de alguns lugares, porque é, é uma disparidade. Agora mesmo, tipo, a gente sabe que hoje a gente vive numa sociedade que tem muita informação para muitas coisas. Mas aí, vários negros famosos eles foram anti-vacina nos Estados Unidos por Exato. conta de várias questões que aconteceram Exato. com os pretos lá, né? nos Estados Unidos, do contexto de ser cobaia e tal. É errado pra caralho eles tomarem esse posicionamento, porque a informação tá aí e algumas coisas você já sabe que, tipo assim, são realmente eficazes. Mas eu entendo, de certa forma, um pouco da ignorância, entendeu? Porque é um contexto diferente. É um trauma que já tem. É um existe. trauma, é outra coisa. E aí é ser tratado, é ser boicotado nas produções, enfim, e até as coisas mudarem. É o tempo deles de fazer isso. A gente aqui é ainda. A conferida tá... social dos caras. A gente, a gente aqui ainda está discutindo um vídeo de Malga frema pô. Tipo, um, um vídeo que o cara mudou de opinião, tem, <laughs> sei lá, 20 anos, sei lá, quando você tem aquele vídeo. Ele já mudou de opinião, ele já falou que foi infeliz naquela fala. E tipo, a gente está discutindo aqui ainda a consciência humana. Sendo que Regina na comédia. A Regina Duarte falou ontem, conselheira é, branca. Sendo que na comédia. Como eu, sendo branca. que na comédia, como eu falei, pô, Rudy Raymond, né? Que tem até um filme sobre ele na Netflix, o Ed Murphy, o Dolemite. Tô é obrigado, um bro. cara que ele, nos anos 50, ele tava botando preto na comédia, ele tava botando as negonas, ele tava indo pros guetos, ele tava fazendo os filmes do jeito dele, levando um bocado de preto pro cinema, uns espaços que era só para branco, até piscina era só para branco. Os brancos tinham medo de entrar na piscina com os pretos nos Estados Unidos, com medo de se sujar a cor. Tá ligado? Então, se você parar Após, pra olhar o é burro, né, que o rolé era nesse nível, os cara é de nojento, os cara aqui é no burro. Brasil a gente tá engateando. E eu falo, tipo assim, a discussão da comédia ela é pequeníssima né, em relação a toda a construção social, que é política principalmente. Mas assim, a comédia é um monstro, né? Se você for parar pra olhar, mesmo a discussão sendo o mínimo do mínimo ali, é um monstro, né? Porque normalizou muitas coisas. A comédia tem, tem... normalizou muitas paradas bizarras. Eu, eu gosto, assim, eu falo muito de música, né? Quando a gente tem a bagagem do bagulho e consegue sintetizar, você não acha diferente, né? Porque o é que acontece? Com certeza. Você vê a bagagem política pesada, assim, a gente faz essas coisas de. Não só de trabalhar diretamente com política, mas de entender, de debater, Sim. é no mínimo 10 anos. Só que no dia a dia, você também não vai militar no show. Sim. Tá lá. Sim. Tá tudo ali, você precisa ser muito sutil. Tipo assim, você faz oxe, oxúa, oxúa, E tá ali. O substituto de tudo que você tá fazendo, o que você tá pensando. E aí eu acho que é um desafio que eu queria que você até fosse pra gente, que é como que separa. Porque a galera mais nova, com todo respeito, mentira, zero respeito. A galera mais nova, essa é a galera que tem 20 anos, tá ligado? Lê dois livros, irmão. Vai pra internet militar comigo. Ou né? às vezes nem lê, é Quer brigar com você, tipo assim? Dois ó, de adianta ser negro. Eu já vi isso no comentário seu, assim. Já Adianta ser negro, pagar de pobre e usar Jordan? Ô oh, querido, você entendeu tudo errado. Então, tipo assim, Eu... como é segurar a onda de falar assim: vou fazer um show leve, não, tem um problema que a gente vai tocar, mas a gente não vai tornar isso uma grande pauta. E ainda vou tentar viver feliz, porque não né, tem você conseguir viver em paz, sabendo que tá tudo errado. Tem um maluco com fome, tem um presidente maluco, você leva a galera com você, tem uma responsa, mas tem que ser feliz, meu. É comer um feijão e dormir em paz. Eu não separo, não. E ter mim, eu não também. separo, não, pra mim tá tudo junto. Hoje em dia, essa galera só ignora o mesmo. Eu não posso né? nem mandar me se foder pra não perder minhas contas. <laughs> Minha preocupação <laughs> maior é essa, eu não tô nem aí, velho Tipo assim. Como é que eu a desse trabalhando? Você parar pra pensar assim, que tipo, ah, a galera fala, ah, ninguém fica bilionário se não explorar os outros. Porra, eu vim descobrir isso hoje, porra. <risos> <risos> tá ligado que ninguém fica bilionário se não explorar oh, o trabalhador. O oh, oh, ratinho agora foi pego. Não sei se foi de agora a matéria, né? Como mais um dos caras escravocratas aí, mandando, deixando o povo em regime análogo à escravidão aí, nas fazendas dele. Tá ligado? Não tô dizendo que isso é certo não, gente, pelo amor de Deus, isso é extremamente errado, mas assim... Não existe no capitalismo. Você, você tá dentro de um contexto capitalista, irmão. Exato. De que você não, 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 não tipo assim, a Zara é racista, não tem como você fazer um movimento político no Brasil de que todo mundo vai pra porta da Zara quebrar tudo ao mesmo tempo, no mesmo horário, no mesmo dia para causar um impacto. Não tem como fazer um bagulho e todo mundo desse. Até porque hoje, se você morre o um pivete na favela, um pivete preto na favela por uma, por uma operação isolada da polícia, né? Que sempre é uma operação isolada, a galera vai pro meio de uma rua queima pneu, a galera fala, é traficante, ah, tá impedindo o trânsito, ah, tá fazendo aquilo. Então as articulações de manifestação, as articulações políticas para acabar com as estruturas, aqui ainda é muito pouco. Então nem perco tempo com essa galera. Principalmente a galera. O rei tem é interno... Que né? é um povo, assim, que só fica dentro do debate acadêmico. É muito importante você estar tá, é tá dentro da academia. Concordo. Mas, assim, se você só estiver dentro fora da academia... também, é, é estar fora Se você também, só estiver dentro da academia, acontece uma coisa que é um fenômeno que a gente está vendo hoje. Daqui daqui não, né? Do ano passado, do, é daqui a nove anos, que era do ano passado dado, o eleitorado evangélico ele vai ser maior que o católico. Aí você fala, ah, João, que porra é essa? O que isso quer dizer? Quer dizer, muita coisa, irmão, porque a direita brasileira, ela tá fazendo um trabalho psicológico muito forte dentro das igrejas, principalmente dentro das favelas, Exato. que é um lugar que a esquerda acadêmica não chega. Não. Então é muito mais fácil a galera fazer essa lavagem cerebral que a religião faz desde os primórdios para poder fazer você votar na determinada pessoa do que a esquerda, é o discurso acadêmico. Aí Bringando fica de... aí comigo, fica dentro daquela bolha, brigando entre eles mesmo, falando para eles mesmo, não convencendo os outros, aí chega nas eleições, ficar nessa treta de querer e fica tipo, meu voto. Deus, e não, como como que que, pastor, eu um pior, acho pior. que assim, ó, eu acho que às vezes a gente vive nessa utopia academicista e a gente não entende. Porra, no... que negócio bonito, <laughs> Mas é sério, a gente não entende, às vezes, que eu falo de forma geral a turma da academia que não, não consegue entender que precisa furar essa bolha. Rapaz, é muito importante você estudar, tá ligado? Exato, mano. Porque o princípio básico de, de todo evol eu quero mais água, de toda a evolução humana, é, pra mim, é portada na educação. Põe aqui né? também água. Não, é, não obstante que, tipo assim, grandes governos, assim, ditadores, né principalmente como o que a gente está vendo hoje aqui no Brasil, eles chebam a educação, né? eles cortam a educação para poder tornar as pessoas burras. E, historicamente, o tipo de governo como o que a gente está tendo agora é um retrocesso de uns 20 anos histórico aí. Isso é dado, né? Não, não é nada... Tipo Desde, assim, a tirei, de 64, <laughs> Desde a Revolução já... de 64. Né? <laughs> do meu cu. Desde a Revolução de 64. né? E Datacu, aí, tipo... Revolução de 64 é o caralho. São estruturas muito... São estruturas muito complicadas, entendeu, velho? Pra galera ficar debatendo só Twitter. Então... É, em três linhas, né? Respondendo a pergunta, tipo, eu não ligo. Porque é muito raso. Tem muita gente que é muito rasa, entendeu? Seu trabalho tá para pra outro lugar tipo, e você tá meu, fazendo... O meu trampo é outra questão. Tanto que hoje, tipo assim... Eu prefiro muito mais vezes criar um set de stand up do que meter um fora Bolsonaro na internet, entendeu? Eu concordo. Principalmente porque eu ainda não tô rico, principalmente porque eu ando na rua de bobeira e eu posso dar ideia para uma pessoa beber aquela porra em mim na rua do vigarde, entendeu? E principalmente também porque eu prefiro muito mais construir um raciocínio que eu posso até <laughs> talvez furar aquela bolha e convencer uma pessoa com aquele argumento que eu tô tendo. Do que eu só arrotar uma verdade na cara de um cara desse que tá num, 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 com a viseira na cara, uma eterna ignorância, e que não vai conseguir se convencer. Porque pra, pra galera acadêmica, as pessoas, a solução é essa galera morrer e vir outros. É tá foda. ligado? Não é tipo assim você conseguir criar um convencimento. E isso a academia não vai alcançar, irmão. Porque isso só se consegue, tipo assim, na minha visão. Tipo, com aquela galera que viveu o ódio, entendeu? E hoje consegue viver uma outra coisa que não é o ódio e aí consegue dialogar com essas pessoas também que são ignorantes. Até porque a academia, gente, de uma forma geral, ela é elitista, pô. Vamos lá, se a gente parar pra pensar uma federal normal, não só aqui da Bahia, mas como de outros estados, o cara não consegue estudar de manhã e trabalhar de tarde. Porque a grade de horário Sim. já impede isso, já é complicado. Se você vai pegar os grandes cursos dessas universidades, os cursos como medicina, por exemplo. Medicina Só tem direito, branco, né? gente. É tudo muito caro, tá é ligado? Caro, é tudo pô. muito doido. E assim, quando você coloca a política de reparação, algumas políticas públicas de, de apoio e de oportunidade, a galera fica dizendo que é esmola. É. Aí eu sempre conto uma história que é a seguinte. Muitas vezes é o próprio racismo. É. é. Oh, aí, é muita, aí eu é gosto de contar velho. uma história que, tipo assim, é muito, bolada, ela é muito balada. sucinta. Se você parar pra olhar, são duas questões, tipo, como foi a escravidão aqui e como foi nos Estados Unidos. Duas merdas. Porém, <laughs> nos Estados Unidos o que aconteceu? Quando a galera tomou a alforria lá, né? Que não foi forria em nenhum dos lugares, porque foi uma pressão social grande para que libertasse, né? A galera deu um nome a esses pretos, que na época era uma questão muito importante você ter um nome, passei alguma coisa. E uma grana e um pedaço de terra. É exato. E aí, em algum momento. Ah, mas era pouca grana e pouca terra. Força. Em algum momento, essa merda pequena, que foi escroto pra caralho, mas teve alguma coisa, infelizmente teve, né? Tipo, felizmente ou um infelizmente, foi um o mínimo. mínimo. Em algum momento, essa galera acendeu socialmente, né? Felizmente, deu uma cagada na vida, comprou uma terra que tava. Enfim, que era frutífera, enfim, comprou gado, comprou alguma porra, alguma hora a porra virou. Porque houve o mínimo, do mínimo do mínimo. E aqui no Brasil né? a galera saiu com a mão na frente e outra atrás, e foram gerações. Se você para pra pensar que aqui tem gerações e gerações de negros que não conseguiram construir nada de 500 Nossa, anos pra cá. E aí você vem o surgimento das grandes favelas, das grandes comunidades, dos grandes complexos. E assim é uma manutenção. Se né? você parar pensar que tem assistente social que trabalha com pessoas de vulnerabilidade e tem esse pensamento elitista pra caralho de que auxílio é, é esmola. É uma manutenção da miséria, entendeu? Mano, então é muito doido você parar pra máquina, pensar né? de que um apoio político ou uma reparar, um programa de reparação é esmola. Né? Mano, quando. A gente deveria olhar pra trás, né? Porque obviamente são Brasis diferentes. Mas a gente deveria ter vergonha de Terra Nostra e de Esperança, Nossa. por exemplo. Porque quando a gente. Quando se traz essa mesma história, né? Que é o afro-americano, ele teve um dinheiro e um. Teve, como, é, teve, inclusive, alguns estados que não davam dinheiro, davam um burro. Sacou? Sim. Que permitia que, no mínimo, ele tinha a merda do, do, do burro pra fazer adubo. No mínimo. O, o, o escravo, o, o escravizado brasileiro, ele não só não teve nada, como ele foi impedido de trabalhar. Ou seja, você tinha ali uma mão de obra que era completamente vem, especialista vem, em plantação de cana, sim, é, em, café. em café, sabia fazer tudo e falou assim: ó, agora vocês não vão trabalhar, eu vou chamar. Thiago Lacerda. É. E Ana Paula Rosa. Pois, é pois é, é bizarro. Amor em mil, tá ligado? Amor em mil. E aí a gente naturaliza essa, essa imigração. Ela vem pro sul e né? mete assim: ó, por que a gente não se separa do Brasil e vira no um estado? Os caras gringos é. que vieram trabalhar, querem meter o um pai pra eles do meu país. E agora a gente fica falando que a favela é violenta, mas pera aí meu parceiro. É a manutenção, tá ligado? Vamos, vamos, você... vamos dar um, um, um. retroceder um pouquinho pra gente entender a história. Falta a é, é uma manutenção e são muitas estruturas, tá ligado, velho? Não adianta só mexer em uma coisa, como o próprio lance da guerra-drogas, né? Tipo, a galera fica dizendo, ah, que o povo trafica, porque o povo escolhe isso, porque é uma parada, mas não é assim, tá ligado? Véio? Se você parar pra pensar, o maluco tá lá sem perspectiva, nenhuma de vida, é um indigente, foi abandonado pela família, tá na rua. O traficante pega o cara, bota o cara, dá um nome, dá uma arma ao cara, dá respeito, dá dinheiro, vai acontecendo Exacto. coisas na vida do cara, dá roupa, aí aparece mulher, aparece companheirismo, aparece irmandade. O cara vai ser fiel, véio. e que nem a acusa, tá ligado? O maluco vai ser fiel, Não é isso aí. lugar do mundo, né? só... E é uma estrutura, sacou? E há uma manutenção disso. Só que é mais fácil culpar a pessoa que tá tocando tiro na facção do que culpar uma estrutura de facção. Né? É muito fácil sair pra tocar tiro e copo, culpabilizou né? um bagulho, né? Porque assim. Aí quando... fala assim, ó, não sei quem tá, lavando, tá engraxando sapato. Engraxar sapato é feião, irmão. Porque assim, é. é. <laughs> é. Porque você assim... trabalha pra caramba e ganha 2-3 centavos debaixo de sol. Você é humilhado, tá ligado? É, é feião isso. Aí você pega um menino desse que tá, sei lá, tava... Ah, no meu tempo os meninos ficavam é, pegando compras no mercado. Isso é bizarro. Se humilhando, tá brother. Tá e tá assim, e você para pra pensar que quando o Nixon nos Estados Unidos pegou a, tá, o, a parada do álcool, já tava ficando complicada, porque não tava dando para segurar mais, né, a lei seca. E aí acabou com a lei seca, aí instaurou a, a lei de drogas com, com a maconha. Que era uma parada que era disseminada por muita gente branca e aí foi culpabilizada por pretos porque a porra caiu dentro das favelas, caiu dentro das comunidades. É uma manutenção, né? Porque o que se gasta com guerra e drogas no mundo inteiro, tá ligado? Nos Estados Unidos aqui piorou, entendeu? E aí, tipo, por isso que eu, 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 eu tenho uma opinião muito, é muito assim própria sobre a questão da descriminalização, né? O macoeiro que fuma em casa, o playboy, ele. Ele mistura muitas coisas, né? O que é descriminalização e o que é legalização, né? Do tipo assim, ah, a galera quer que, que descriminalize para fumar em casa, ele não tá pensando na pessoa que tá doente, ela não, ele não tá pensando no cara que tá morrendo na favela, tá ligado? Ele não tá pensando que isso pode virar uma estrutura comercial. E é aquela coisa, né? Uma hipocrisia tão grande que o álcool ele mata pra caralho muito mais. Todo dia, todo Só dia. Só que não. você vê que foi uma manutenção disso, né? Quando o Nixon viu que não dava para segurar mais, ele acabou com a lei seca, instaurou outra lei antidroga contra a maconha, que virou contra várias outras drogas também, né? E disso que a gente tem hoje no nosso país, crack, cocaína, enfim, várias. E aí jogou nas favelas, né, velho? Que era o lugar onde a porra estava acontecendo. E hoje você chega aqui embaixo com o um álcool assim, de bobeira. Não tô dizendo que é certo você usar qualquer, nenhum tipo de droga, né? Tipo uma menina outro dia que mandou uma mensagem para mim no TikTok falando assim, ah, nunca mais vou no seu show que você ofendeu três grupos. Ué. Gente que morreu. Oxi, como é, é, que é o nome desse Idosos grupo? e Pai de pet... Não, foi idoso, gente que morreu. E teve um outro lá que eu esqueci. Como é que eu de gente que morreu, meu? E aí eu falei assim, porra, foram Poxa. três grupos que nem vota, tá ligado? <laughs> então eu não tô nem aí, velho. É eu que que não lembro de gente que morreu? Eu não lembro qual como o como morreu, hum? como como que foi o outro. Como é que foi, foi de quem morreu? Como é que você foi de quem morreu? reclamou É, é um set que eu tenho sobre famosos que morreram por motivos idiotas, tá ligado? Aí eu falo de Gugu, que até hoje eu não me convenço que o Gugu não tenha morrido cheirando pó. <laughs> Eu não tem como o cara ter caído de cima de um guarda-roupa, não, e morrer assim, não. É muito estúpido, tá ligado? O cara, cara rico daquele. Inclusive, é guu, hoje é faz dois mar... anos que o Gugu morreu. É, é... Gugu, ah, a, É hoje a, a pro... que... é mesmo? Hoje é 22 de, dez... de novembro. É novembro. e tava tá me tirando a é data porque, é porque é gravado, porque é gravado, tá ligado? Esse é programa é, sério, é gravado, então. É sério. Tem dois. Faz dois anos hoje que o Gugu fez aquela idiotice. Tá ligado? E aí, tipo assim. E você parar pra pensar, pô, tipo, aí a menina fica ofendida com um bagulho desse, tá ligado? Tipo assim, um cara que foi responsável por dar uma manutenção bizarra do que é você humilhar os outros pela pobreza, aí fica um bocadinho dizendo, ah, também queria ser humilhado desse jeito, aí, pô. Loucura essa, o maluco que não tinha entendi, um quadro né? que era pra você voltar pra casa, tá ligado? <laughs> que não era pra você ficar onde você tava, porque você tinha que voltar de onde você veio, tá ligado? De volta pra minha terra, era ele mandando a galera cair fora, tá ligado? Foi, foi pra São Paulo, Paulo ficar rico, é, não vai ficar rico, você um vai maluco, voltar pro Ceará. Um o maluco, pra... um maluco que chegava na cara da pessoa, tá ligado? A pessoa precisando de comida, ele dava um bocado de brinquedo. <laughs> Tá ligado? A casa da assim, pessoa ó, cheia de plástico ele dava tudo de, de brinquedo. Reais, se você tiver um leite na geladeira, eu vou te dar. Você é, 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 tipo assim, tinha... o Google chegava na casa da pessoa pobrona né, e falava assim. Ah, da, tinha um quadro, né, que tinha que procurar as coisas dentro de casa. Aí, ah, é, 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 acha aí um Husky siberiano. <laughs> tá ligado? Não tem como, <laughs> pô. Aí, Não tem. Aí, tipo assim. Vem, eu pedi uma É pra entender meu raciocínio, tá ligado, <laughs> velho? De que, tipo assim, uma piada com uma pessoa dessa. Ai, dentro, de mau dentro, gosto. dentro de um contexto Ai. social, ela não é porra nenhuma, tá ligado? É aí? Porque, inclusive, tá atingindo um cara que não pode nem se defender. <laughs> que ele já deu, <laughs> entendeu? Quanto maior, maior assim. <laughs> Ih, não tem como, velho, tá ligado? Você dizer, ah, você ofendeu. Eu não Aí outro, eu chamei isso numa piada no meu show, tá ligado? Eu falo, tipo, velho, três grupos que nem votam, tá ligado? <laughs> Porque se for parar pra pensar, as pessoas ficam, ah, você faz piada com os pais de pet. Eu faço piada com as coisas merda do caralho assim, velho. Que a galera, tipo, se incomoda, que é umas paradas bestas, entendeu? Justamente é. pra mostrar que, tipo assim, já deu, galera, de piada de preto, de piada de outras coisas. Bora falar de umas coisas que só são ridículas por si só. Concordo. Tipo o Gugu cair de cima de um guarda-roupa. <laughs> porque foi consertar um condicionado em Orlando, podendo ir na Disney, que era do lado da casa dele. Podendo chamar um cara, um consertar, consertar, chamar um cara é, chamado Orlando, como o Juninho, que é brasileiro. Como, como o Juninho fala, podia ter chamado, contratado um mexicano, comprado um mexicano, <laughs> pra subir no ar-condicionado e consertar, entendeu? Aí pega e cai, pô tá ligado eu tenho várias piadas com o famoso <laughs> que morreu várias envol... quiser fazer mais e vem cá vem cá já e você realmente assim tipo não gosta de baixinhos isso tô... é uma persona <laughs> real assim isso é uma persona que você fez até mesmo para se proteger ou você realmente está cagando. pros <Para os> mexicanos. <laughs> pera aí, pô. Para essa turma que reclama, por exemplo, dessas coisas. Rapaz, assim, velho, vou te ser sincero, tá ligado? É, eu, tô bom. eu sou uma pessoa extremamente suportável e é chata mesmo. e assim. Quem ele conhece muito tempo, sabe? Eu tenho vários graus de coisas assim que eu preciso de um acompanhamento para ver se eu tenho algumas coisas, entendeu? Porque assim tem coisas que não é normal. Eu sei disso. Agora sim, velho, eu criei uma parada em volta do meu trampo. Que, tipo, me protege de muitas coisas, porque a galera fica achando que é tudo uma grande brincadeira, mas, na verdade, sou eu, entendeu, velho? Desse jeito. Não é que eu não ligo para nada, mas, é assim, eu gosto de ligar para coisas que, para mim, são olhares interessantes. Faz sentido, né? Entendeu? Não vou chegar aqui e vou ficar fazendo piada de banheiro público, relacionamento, como algumas pessoas falam até hoje, tipo, 15 anos em São Paulo e só tem esse do assunto. Como é isso, Eu sei que São Paulo não tem identidade cultural, né? Porque lá não tem nada. Porra. Assim, para dizer assim, é meu, os Paulista. Só tem isso lá. Mas assim. Tá ligado? Eu gosto de ter olhares de coisas assim que eu acho interessante, velho. Entendeu? Tipo, eu tenho esse texto todo que é eu falando de programas da TV brasileira que normalizaram você humilhar as pessoas. Tá ligado? O tipo, que você acha de você ter seu carro, o cara pegar o seu carro e falar que é pra você ganhar o seu carro de volta, você tem que dançar. É, mas é, é tipo assim, é o seu carro cheio de isopor, né, pintado <laughs> com esmalte. Porque os carros que reformam é tudo maluco, fica José tudo maluco. Fica vendo no Entendeu? YouTube, pô, um canal como que. Como é? É, o lata velha maluco, é que deu errado. Fica, é, o, fica o, tudo, os caras falando porra. Os caras ficam tudo maluco, pô. O, maluco é, pega uma, o maluco tem uma Kombi de fazer carreta. Tirou os bancos tudo da Kombi pra botar bloco, pra botar cimento, pra, pra transportar. Aí do nada o Luciano Huck transforma em uma barraga de cachorro, quente <risos> <risos> O cara vai botar o carreta onde, velho? Tá ligado? O cara, tipo assim, quer forçar você <laughs> a virar <laughs> outra parada assim que você não tem nem noção fora que tipo assim, o grande mercado que foi construído de estamparia de camisa, né, velho, que todo mundo que ia ser necessitado ganhava uma máquina de fralda, uma máquina de é, camisa. É uma máquina de que fazer coxinha, que a coxinha fica é, com fralda? A taxa de peão. natalidade é muito grande no Brasil, mas assim, uma hora não vai ter quem vinde fralda, né, velho? Claro. Você ficar fazendo fralda toda hora, uma hora vai entupir sua <laughs> casa. Aquelas fazer root também tinha muito. Você ganhava uma máquina de fazer rute pra caramba. E é gente. foda, velho, assim me perdo com perdão da palavra as marcas que tem faz essas paradas, mas assim, umas máquinas horrorosas, velho. Que faz uma camisa assim, pega-pega. Tá ligado? Você vai imprimir uma figura Parece assim. Do dia dos pais, né? É, você vai imprimir uma figura assim. Fica parecendo aquelas camisas quando morre uma pessoa da família. <laughs> que a família faz a camisa com a cara do maluco. e pega uma foto feona assim do <laughs> a cara de Gugu. Não pega nem uma foto assim de um cara pans. Uma foto massa que o cara tirou. <laughs> o morto lá ia ficar puto. É, o morto essa puto. tipo assim, porra, foto pega da porra, velho. É isso, velho. aí, tipo, meu trampo é assim, velho. Entendeu? Tipo, eu faço coisas que para mim são olhares interessantes e algumas pessoas sentem isso. E a crítica tá ali, né, velho? Quando eu falo de Gugu, que eu puxo, que o Gugu morreu e tal, que eu brinco com isso, né? Deus me perdoe, mas, né? Enfim. Porra, porra, pra caralho. Tem, tem. Quando eu faço isso e eu falo dos programas que humilhava, que humilha a pobre até hoje, eu tô fazendo a crítica ali, entendeu? Só que muita gente passa batido por isso. Ele só ri de Gugu caindo no guarda-roupa. Cima é é, é uma sensibilidade muito específica né tipo assim eu, eu não fumo maconha e aí eu sempre percebi que tanto os maconheiros quanto o pai de peixe que eu sou pai pai de humano é. e pai de humano não olha pai de peixe porque pai de peixe não é pai porque cachorro não é pessoa, porque você fala assim, ó, é você larga com sua irmã. O povo fica, o povo fica nessa onda, velho, assim, velho. pai de pé tipo, se ofende muito se falar de pai de pé. É muito complicado, de assim, fica puto se falar né? Eu criança. só faço uma leve comparação, velho. Se você abandonar uma criança, Exato. tá ligado? Exato. É muitas consequências, irmão. Não, não tô dizendo que você o vai. O Troco abraça, criança... Eu tô dizendo que você vai abandonar um cachorro, seu cachorro, tá ligado, velho? Agora sim, velho. Se com abandonar, tipo, não é o mesmo <laughs> impacto. Dá pra entender isso. O pra não vai abraçar seu cachorro e botar o ar. É uma responsabilidade com Show irmão, ele vai transar, tá ligado com outros vários outros cachorros, outro. voltar com várias famílias, a gato piorou, tá ligado, vai mano, não, carga do caga deita no esgoto, se junta com um rato mais te cagados, tá ligado e fica fazendo várias funções. Não tem como você comparar um animal com a criança, Pai entendeu? Tipo o povo que criava passarinho, abandone o um passarinho primeiro que o passarinho já tá puto ali, né? Que ele nem queria estar tá ali dentro da gaiola, né? Tem isso também. Ah, mas ele tá cantando, ele tá bo... gritando, é, filho é a da puta, não solte. Bo... Se a pessoa dá uma bobeira abrir isso, a gaiola, meu irmão. O isso passarinho pra o Lili. Canta, isso canta, Um abraço, pai, Isso abraço. Canta. Pai, isso abraço canta. É... Tipo, não tem como fazer essa comparação, velho. Então. Aí bota, bota na bio assim, ó. São coisas que eu bato assim, que é uma galera que, tipo assim, nunca tomou um pau. E, tipo assim. Bate em um, um, um bocado de coisa. Essa semana mesmo eu fiz uma piada no show com um negócio de Tiago York aí. Que é, um cara, <laughs> é que é um cara que pega o espaço. De Ai. masculinidade. Ele fez o Dingo do Cabrão Talon. Tá e morto. faz um, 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 uma parada com a. Rasa igual um Pires, tá ligado? O cara <laughs> caga pra várias coisas, várias questões. Aí o povo fala, ah, não dá pra botar tudo em seis minutos. Mas assim, velho, o cara caga pra várias questões, tipo assim. Que homem negro. Ninguém pediu botar o homem negro, é o... Um homem negro é, é. em estatística é a galera que mais morre, é a galera que mais se suicida, tá ligado? É a galera que tá atrasada pra caralho em muitas questões. Seu Jorge tava falando agora que, tipo assim, velho, eu comecei a fazer a terapia, eu sou um cara rústico, eu tenho 50 anos e tenho um problema assim que eu não sei se eu vou conseguir resolver essa altura do campeonato. E possivelmente não, não resolveu. Então, assim, velho, pra mim, esse tipo de coisa que esse cara faz, que Thiago York fez. É, só fala com aquela bolha ali mesmo, e assim, a pessoa que deveria ser atingida por aquela mensagem no seu âmago, ela só aperta 17 com mais força. Eu, gostava, eu <laughs> gostava mais do Thiago York que vazava a foto do pau. Eu acho que isso era o melhor. Eu gostava de Thiago York quando ele sumia. <laughs> de vez em quando ele dava um miguel. É, e ficava de passe. Um tempão. Um tempão. É. Igual o Saulo, o malucão, o Saulo do nada some. Eu acho massa que o Saulo fala. Saulo é massa. Se tá ele falar, fica ioiô, com a convicção é, da Saulo porra. Saulo é massa, mas assim, Saulo some do nada. Tô indo com parar, né? Saulo com, com, com o Thiago eu não só falando essa coisa do sumiço. O lance assim, é botar o Akana Forever, que o Akana é. não existe. É. é F1. Mãe do, da, da estrela do cometa, que é os gatos. Porra, porque... quando saiu Pantera Negra mesmo, pô, tipo assim, é um filme excelente de representatividade. e Agora sim, galera. O Akana não existe. Não existe, entendeu? não. Porra. Não tem como você querer fazer algumas paradas assim que não dá. É, Não dá. Peguei, peguei um Não dá pra você sair A mina postou hoje assim: ó, peguei um branquinho, fecharam as portas de Wakanda pra mim. Aí eu comentei: o Wakanda não existe não, pô. Wakanda nem tem, assusta. São várias coisas, entendeu, velho? Que tipo, tudo cai nesse lance do debate acadêmico, né? E assim, muito me assusta. Que cada dia mais o, debate, se, assusta, o debate... assusta mais, na verdade, né? Assusta, véio, Porque assim, o debate se afasta, entendeu? De onde ele deveria no chegar. O objetivo real, né? Tipo assim, quando eu, quando eu descobri que a vida não tinha só ódio, foi demorou muito, entendeu, véio? Porque não foi uma pessoa igual a mim que tava me dizendo isso. Foi uma pessoa que eu não senti identificação nenhuma. Então, eu não consegui acreditar naquilo, entendeu? Foda. Então, hoje eu percebo que, tipo assim... Quem me disse isso foi, isso foi MC, do nada, eu fui falar uma parada com ele assim, eu falei ele que ele era uma grande referência, aí ele pegou meteu para mim que tipo, ah, você também pode ser para muita gente, só que a gente nunca para pra pensar nisso, é, eu aliado. acho que eu não sou, mas assim, as pessoas falam, mas eu vejo que eu também tenho esse papel, entendeu, é. de tipo, passar um recado é. e que tem, muita amor. gente vê que algumas coisas que eu tô conquistando, como eu sempre gosto de dizer, tipo, eu não tô rico, mas assim, dar fome pra o que tem hoje, Mudou muita coisa, entendeu? Eu sou muito grato e assim, favela não venceu, né? Porque um ou outro que tá fazendo uma coisa... Sim, sim. Eu acho esse discurso muito irresponsável. Me mas assim, quanto mais pessoas. No topo, é que topo quanto é mais esse? pessoas que vem do ódio, tá ligado? Que conseguem converter isso e consegue puxar mais pessoas disso eu acho que a parada vai acontecendo mas a direita tá aí véio, fazendo um trabalho excelente o no que MC, diz respeito super competente as favelas porque eles estão entrando com as igrejas né? que vem nesse justamente nessa lacuna é, eu vi uma, uma depo um depoimento do MC da falando que vários fãs estavam questionando ele em relação ao álbum né que o álbum amarelo Sim. é um outro caminho do que o Mecida se propôs a fazer ele grita menos, ele briga menos, ele vai pra um outro caminho, que é um caminho de acolher. Falaram Mas... isso de Bugnaipa a Mano o Mano Brau falou, velho, hoje eu não sinto tanto ódio quanto antigamente. Hoje eu já sou rico. Exato. Viu? Então vai falar de outras paradas que nem, co... que nem não, né? Que Como não, é, não me sinto, ele é pai. Ele virou é, pai, já mudou. Tipo assim, tem uns comediantes, de São Paulo principalmente, né? Que é ricão e fica fazendo as piadas de ser pobre ainda. Aí eu fico assim, é o quê, pai? O que você quer, pai? <laughs> Falando de prato, de que prato, não sei o quê. Se você falar isso de um lugar de nostalgia, mas você falar assim que tá passando isso ainda, aí, pô. Comprou um sítio, comprou uma casa, comprou, tá ligado? Tá ricão. Sabe? Comprou outros, com, com, comprou outros humoristas. É, exato. Comprou Anan, tá ligado? Que <laughs> quando o cara, o cara ganha um dinheiro violento assim, ele compra logo o Anã daquele daquele A polícia não é mais para o jogo, tá Opa, do querido, passa aqui. <laughs> é, pô, os caras, pois é, velho, e é foda, velho. E não dá para você é, é, entrar só nesse nessa parada, né? Tipo, se o cara não vive mais aquilo, ele vai falar de outras coisas. Mas O que é a verdade do é artista? Que eu né? acho, eu acho foda pois também é. que a gente precisa entender esse papel de responsabilidade que a gente tem. De, demais, pô, demais. A gente tem de fato. E aí, por exemplo, eu falo muito isso sobretudo dessa galera mais nova, os, os moleques de 14, 15 anos que estão virando agora influenciadores. Você tá pegando um garoto, né, de uma periferia e tá entregando para ele uma rede social, sei lá, de meio milhão de seguidores. Do caralho, isso muda a vida dele e da família. Isso muda, transforma. O garoto passa a ter uma perspectiva que talvez ele nunca tivesse na vida dele. Sim. Passa a ser mais amado, passa a ter mais dinheiro, passa a ser famoso. Isso muda completamente e obviamente pode despirocar. Só que esse maluco, por mais que ele só tenha 15 anos, quando ele tem meio milhão de seguidores, ele precisa ter a noção do tamanho da responsabilidade Sim. que ele tem. Pois e, é, das merdas que ele fala. Ele né, não, amor? Exatamente. Ele não pode entender que ele. Assim como talvez ele fosse um, um garoto de 14 anos anônimo, ele poderia talvez falar merda. Ou várias merdas que você Sim, entende internet, de um garoto de 14 anos. A internet criou vários monstros, né? Exato. Cara? E assim é muito mais fácil você cancelar. Tô defendendo também, mas assim é muito mais fácil você cancelar um pivete desse, ignorante. Exato. Do que você cancelar um outro pivete, tá Exato. ligado? Aqui fora Exato. da favela. E aí não tem ninguém pra ensinar, Exato. aí o pivete fica deslumbrado, fica malucão. Exato. Fica malucão. Aí diz que só tem ele, que Vou é só carro, ele e fala, acabou. Fala, foi Deus que me deu, fala, meio que tem 16 aí, anos. Aí a favela venceu, aí, tipo, aí ficou um bocado de pivete se frustrando pra caralho, Exato. porque vê aquilo e acha como se fosse fácil. fácil. Eu gosto muito de comparar com o que era ser o sonho do jogador de futebol. Isso, é isso mesmo. Eu acho que o sonho do jogador de futebol ainda existe, mas eu acho que hoje é muito mais ser influenciador digital, porque na minha cabeça, pivete olha o jogador de futebol o influenciador digital... E acha que isso aqui é mais fácil. Mas, tá? Mais perto dele, né? Mais perto dele, tá ligado? Que é um e pivete da tá rua. E os caras fazem um é esforço celular. de fingir que foi fácil também. Os caras viram é foda, tipo, pô. Fingindo que é fácil, sacou? É foda, velho. É fé tipo, em Deus, Deus. Não é só fé em Deus. É foda, tá ligado? Cima, às vezes o cara deu uma cagada, meu irmão. De acertar e acertou e a indústria compra porque a indústria é besta, às vezes, entendeu? A indústria ainda é muito. Imatura nesse sentido, de criar da vários ver, monstros, também, mano, de ser permissivo, o cara fazer umas campanhas, ser mau caráter, é... des, de, de, desdenhar dos outros. Porque o cara deslumbra, a né? A conta véio? dos caras é assim, mãe, Maria Fernanda Cândido é 2 milhões, o cara é 10 mil. Uma galera, uma galera deslumbra, velho. Só que Só que 10 galera, mil na mão do moleque desse é dinheiro pra caralho. Uma velho. galera deslumbra, velho. E aí acontecem essas coisas, né? Criam-se vários monstros, né? como o próprio Carlinho Maia, né? Que tem nada Exato. a ver dessa questão, mas assim, é um cara que, na minha opinião, assim. Eu deveria acabar todas as contas dele, <laughs> tá ligado? Todas elas. Eu parei de acompanhar, meu. É a melhor coisa que você fez, não, O cara é responsável, né, velho? São vários, velho. São vários. São agora, vários, na tá pandemia, ligado? pô, ele, ele. Fez uma festa. Fez uma festa. Na pandemia, no alto nível de, de contaminação. Pinedo, né? A cidade onde ele. E ele... aí uma galera foi contaminada. É. São várias coisas, velho. Aí você para pra olhar, tipo assim, ah, a galera fala, ah, sou isentão, não tenho um posicionamento político. Aí faz um vídeo com um cara da, da Avan, tá ligado? Tipo, Tiro Lipa fez. Sacou? Claro que o cara tem um posicionamento político, irmão. O não tá falando, tá ligado? É o da van, porra. E tipo, assim, não dá, velho, pra você separar essas paradas. E aí eu volto com aquele assunto inicial. De que o jeito que a comédia ganhou forma aqui no Brasil foi muito escroto, porque assim, esse tipo de coisa é permissivo. A galera separa o artista da vida. Só que assim, irmão, não dá, eu, eu não dá, cara, não né? dá. É o mesmo cara, pô, o mesmo cara, entendeu? É o mesmo cara, pra quê? Você vai separar. Ah, o trabalho é foda, só que. Tem uma hora, irmão, que não dá apoiar, A troco de pra quê, né? Tem uma, hora que, go... de tem uma quê? hora que não dá pra gostar de um cara que tá fazendo chacota de um bocado de gente que morreu, entendeu? Não dá, não dá. E, e viajando igual o filho do presidente. Entendeu? Não dá, tem uma hora que não dá. Não dá pra você não ficar falado. acompanhando uma pessoa dessa. E batendo no pau É o povo ficar roda, falando, ah, você tira muita onda, foda-se, irmão. Ninguém fala essas paradas, ninguém ninguém cobra dos malucos desse. Eu não sigo, não me relaciono com nenhum deles. E assim, eu falo porque tá aí, velho. Tá aí pra ser falado. A galera que tá é sendo gritante, criticada né? não tá aí pra ser criticada, eles também estão aí. Não quisesse ser criticado, eu fazia tudo escondido. Mas não dá, <laughs> pô. Os caras é tão fila da puta que fazem as coisas assim, tudo às claras. Porque sabe que não pega é. nada, né? Porque Ô, sabe ela, que não, não pega nada. O DJ Ives que agrediu sabe a. que não pega nada. A, a, pois é, A véio, mulher pois ele é. foi solto agora e vai. Fazer fit com os mesmos artistas que ele já fazia Caralho. antes, tá ligado? A galera que deixou de seguir voltou a seguir. É muito complicado. E vai voltar então. a trabalhar o cara véio, faz, faz quatro meses que o cara foi preso por agredir a mulher, tá ligado? E tem vídeo? É, é questionável. É muita coisa, tá ligado, velho. E, e dentro da comédia é o que mais tem, né? Tipo gente bizarra. E, e, e você tem um azar ou uma sorte? Não sei. Só, só velho saberemos que é, você também tem tá comunicação. Que é outro lugar de gente arrombada, racista pra caralho. É, é, é. Que a gente é publicitária, a gente sabe. Que é uns caras de cuzão. No um caso de São Paulo, fala assim pra gente: ó. A Bahia é o lugar mais negro fora da África. A Bahia é incrível. Aí você fala: beleza, então, irmão. Você tá errado. Ele fala: não tô, não. bom você acabou de falar pra todo mundo que eu sou especialista no bagulho. Que eu tô no maior país do mundo, fora da África, que sabe o bagulho. Meu estado sabe a parada. Você fala que tá errado, os caras não deitam pra você, não. Os é, caras falam que tá errado! Eu Pô, irmão. Graças a Deus consegui sair da publicidade, assim. Tá de agência, não foi? É, de hoje, graças a Deus, tipo, ano, ano retrasado, já vazei, tipo, e já tava virando referência aí na área, né? Fazia muita coisa. Só que se deu um momento que, graças a Deus, a comédia deu certo, Aconteceu, 100%. Né? Teve esse bagulho do Porta dos Fundos e tal a galera que também está se abrindo para novos olhares, para outras escolas de humor. Eu costumo comparar muito com o que é Hollywood, né? Dev... na sua devida proporção, tipo assim, a comédia ela durante muito tempo foi muito pautada nesse eixo, né? Ainda é. Só que é que nem Hollywood, viu? tipo, do nada vem um filme coreano que, tipo, quem conhece a cena sabe que é umas parada muito boa e já tá rolando há muito tempo. Sim. é um filme estrangeiro de outros lugares. O de boys era fura muito Ganha Oscar, ganha prêmio, ganha porra toda, bilheteria pra caralho. E aí a galera fica sem entender. Só que existe um grande mundo fora do polo, né, irmão? E tá a galera fica achando que, tipo assim, fora do polo é um tipo grande... O resto do mundo todo. É um grande mato, tá Tá acontecendo ligado? uma é. coisa que Hollywood não tá mais conseguindo fazer, que acontecia muito, que era o seguinte. O filme fazia sucesso na Coreia do Sul. Eles pegavam o roteiro do filme... E fazia com artistas é, americanos. Hoje eles não conseguem mais fazer isso. É. Tá ligado? Sei lá, aconteceu isso com o Chamado, por exemplo, que era um sucesso é. asiático. É, aquele filme de luta também. É, enfim, tinha um filme que foi um muito sucesso E eles pegaram e jogaram Salvário pra cá São vários, velho, o chamado, o de boy, tá ligado é, O boy, é, o ele alemão eles, eles não ele conseguem fez. mais fazer Carado. isso Não conseguem, porque o sucesso de lá Engole, tá ligado, já traz todo mundo Sim. pra casa E isso é foda, isso é do caralho E uma parada que eu achei massa do Porta, João É que, tipo, além de saber que você escreve Foi saber que você tava também Nos vídeos, a cara do João Pimenta é tava É isso, lá. eu falo direto a galera, tipo assim Eu falei disso até no concurso, entendeu No concurso do Porta e não é desmerecendo ninguém, mas assim, nem todo ator é comediante, sabe? Uhum. Mas todo comediante atua, porque o comédia, o comédia, o comediante... <laughs> comédia. O, com <laughs> o comediante é o ator de comédia, né? O humorista é o cara que escreve pra comédia e pode atuar também se é um comediante. Eu sou os dois, que eu escrevo e atuo pra parada. Mas é muito complicado o caminho inverso, o a o só a pessoa ser ator pra fazer comédia. Ela vai ter que aprender várias coisas. Sim. Não tô dizendo que quando o comediante entra para fazer, ele vai dar conta, não é assim. Mas assim, o caminho é muito mais. Como é que eu vou dizer? Mais natural, sacou? Quando a pessoa já faz, escreve e atua para aquele segmento, ela entrar e fazer daquele jeito. Tanto é que tem uma comparação muito engraçada que foi no filme do Batman, porra, com. Não é o nome daquele cara? Que tinha Arnold Schwarzenegger, que tinha. Não, eu não lembro quem era o Batman, mas esqueci o nome do cara, mas não, a treta não é, com ele, não, não. é não. A treta não, foi com Tommy é Jones. Um cartão, né? é, é o que tem o cartão, né? O bate card o, o foi com. A treta foi Tommy Lee Jones e Dinkery que Tommy Lee Jones falou: Ah, como é que o Carrey tá ganhando mais dinheiro que eu? um cara que come dinheiro. Duas caras e charada. É é é um cara que não estudou pra, pra, na faculdade. Tommy Jones ficou falou, chateado. Aí Jim Carrey falou: pô, velho, eu tô ganhando esse dinheiro porque eu sou bom. <laughs> Entendeu? Tipo. <laughs> E é uma queixa muito doida nas artes, né? Que fica uma arte querendo é. isso. Também é acadêmico. Fica uma arte querendo desmerecer a outra. Funk não aqui, é música. Aqui mesmo, não é? que Funk não é, muito, é música. É. é uma arte desmerecendo a outra, né, velho? Colegas seus já falaram muito pra gente, né? Inclusive, a gente já foi da cena de stand-up também. Sim. A gente sabe disso. A turma do teatro já desmereceu muito o comediante é, e que assim, faz stand-up. Stand-up engoliu o teatro, né, velho? Assim, né? Não pode fazer stand-up aqui porque... E aí o o, re... é o recado... banh falava, bem, é só uma tábua, tá E aí o recado pros atores é se renove, senão vocês vão ficar pra trás. Um entendeu? Deus. Porque o stand-up engoliu. temos um recorte, hein? <laughs> e assim, e a galera estuda pra caralho, velho. Eu estudo pra caralho, entendeu? Não consigo... E como eu falei, tipo assim, principalmente pra galera que quer fazer comédia, não estude só a comédia, estude tudo. Entendeu? Ah, quer ser roteirista, quer botar na bio, vai escrever, meu irmão. Vai, vai estudar, vai fazer alguma porra, vai ver um curso se tiver condição, se não, por suma. Tudo, Porque né, você mano? consumindo, você aprende pra caralho também. Fica mesmo atento, sem ter né? aquela noção de um curso, de uma teoria. Você aprende muito consumindo. Aí essa galera fica nessa, tipo, uma arte querendo desmerecer a outra. Isso é um processo muito elitista, muito natural, né? Véio? Foi assim com várias coisas, tipo a Music, né? Precisou uma pessoa branca ir lá e dizer que o som do Holodum não era, não era feio, era bonito, não era uma zoada, era uma, era uma percussão. Precisou uma pessoa dessa dizer pra galera achar, ah, isso aqui é bom, isso aqui é comercial. Aí é Rola mais... mesmo, né? E várias coisas que surgem no gueto são assim, né, velho? E se você acha que a galera vai ficar feliz, tipo assim, com, com um preto de favela, fazendo comédia, sem perspectiva de estudo, de nada, sendo um cara que veio de uma faculdade, de uma universidade, de uma academia, ele vai dizer é isso. Foda. Ele vai dizer, ah, você não merece estar aqui, não, irmão. Entendeu? A academia o é muito importante. É a, acad... né? a academia é muito importante, mas assim, as duras penas. A academia pela academia, irmão. Tem várias outras pessoas aí que tá dando nó e pigo d'água sem academia nenhuma. Certo, infelizmente, não, não, não nunca teve. Isso não é certo. Sim, até sim, porque sim. as oportunidades e as, e as coisas não acontecem para todo mundo do mesmo tempo. Tem vontade de fazer E nem todo mundo de, tem de condições. Fazer um curso? Não. Dá um molecada. Aí a molecada vai perder com o movimentos? Não, não. Não. Não sabe por quê, velho? Porque assim, eu não acho que eu tenho nem capacidade, tá ligado? De, de criar um material foda assim para dizer, porra, você vai ficar foda, tá ligado? Entendi. Eu não tenho ainda esse, esse. Eu acho, né? E assim. Teve até um cara daqui que ele criou um curso. vou dizer nem quem é o cara. Que ele criou um curso para o cara ser influenciador digital e com essa promessa de sucesso. E aí os guris se fudeu tudo, se frustrou, né, velho? Porque acabou o curso, perguntou: e aí, fulano, cadê o sucesso? <laughs> tá ligado? Eu tenho muito esse medo. Outra coisa é livro, tá ligado? Principalmente porque a galera já mistura, meu trampo. A galera já me bota no mesmo bolo de influenciador digital. Tá ligado? Que é um bagulho assim que eu acho muito doido, porque assim, influenciador digital, a palavra já é esquisita, porque assim, é uma galera que influencia o quê, velho? A fazer o quê, né? A fazer o quê. Tá ligado? O carinho mais influencia é influenciar a pessoa a fazer <laughs> o quê? Aquela desgraça. <laughs> Não influencia nada, velho. Então eu sou Ai, comediante, sacou, velho? Sim. Sou comediante, trampo pro roteiro. Eu sou artista da comédia. E graças a Deus, até por minha bagagem de ser antigo na internet, a galera me puxa mais pra esse lado do que eu sou do que me empurra pro lado do bololô do influenciador digital, que é um bagulho assim que eu nem me identifico. Porque dentro dessa, dessa do que é essa redoma do influenciador digital tem uma galera toda doida. Mesmo. Que influencia nada, né, velho? Tipo, beleza, velho. Você ficou rico do caralho massa, mas e aí, velho? E aí, acabou. Não influencia nada, velho. Aí toda hora é uma desgraça que faz. É uma, uma maluquice que <laughs> fez e que, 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 que não, e não dá nada, parecendo o Bolsonaro. Ô, José, vamos fazer o seguinte: estamos chegando na reta final, né? Que esse aqui não é daqueles podcasts que levam seis horas, não. Que nós somos ah, convidados precisa voltar pra casa. Ah, que merda. Mas não, vou fazer o seguinte, ó. Você que tá assistindo a gente agora, entra agora aqui no chat. E faça a sua pergunta aqui pra gente fazer a pergunta da galera, né? o burro, Então, ó, tem muita gente participando aqui: a Rafaela, o Felipe Claia, Edgar Santos, a Fernanda Portela, a Lana Carolino, o Gabriel. Quem mais? É, Matheus Santos, Iago Nascimento, Tamires Vitória, enfim, a Arria participando com a gente também, enfim, continue interagindo. Arria, é. Não me fez da porra, <risos> rapaz. <risos> Mas tem vai, vai ter gente aí que vai te quebrar. Mano. Eu acho que o Batapá vai acabar, é, hein? Mano. O batapá vai acabar. É. Enfim, é, faça uma pergunta aí pro Ah, o... sim, pimenta... né, velho? O batismo é uma coisa sagrada. <laughs> Botou o nome. E a, pessoa... e a pessoa não tem culpa? Red, é, a pessoa não tem culpa. Acabou de nascer, de já foi. Não pode a pessoa <laughs> escolher quando cresce, <laughs> nem ia é chamar como até crescer, né? <laughs> Não tem como, aí bota o nome que quer, né, que é o pai e a mãe, botou na cabeça que vai ser esse, que é, aí bota esse Ai, nome. Ai meu Deus. Arria, arria. Ô Pivete, me, me fala uma parada aí, Isso a gente tá mesmo. falando muito da, da, da construção da sua carreira, e você já falou de coisas que você não quer fazer. Mas tipo, que você... um é. tipo um curso, tipo um curso. Mas o que você quer fazer? Rapaz, ainda quer fazer, ainda quer construir? Eu quero, eu quero fazer esse rolê também fora da internet, está ligado? Que assim, de certa forma, eu, eu trabalhei com muitas possibilidades que eu achei que eram bagulhos impossíveis, mas eu desenvolvi uma maturidade e tornei aquilo possível e amadureci mais, amadureci mais ainda, dei um passo mais acima, realizei aquilo. Amadureci de novo e fico nessa, entendeu? Achando que algumas coisas são impossíveis, aí o bagulho vai pega falando. e acontece dentro daquela escalada da caminhada que você vai no seu tempo, né? Isso é muito importante, inclusive, pra cabeça. E, tipo, eu já tô fazendo algumas coisas, velho. Tipo, eu não posso nem falar, infelizmente. Tipo, eu gravei um desenho animado agora, que é uma parada que eu sempre quis fazer, tá ligado? Eu gravei uma parada quando eu quase falo um negócio aqui, meu Deus. Eu gravei uma parada, não <laughs> pode dizer o que é. Sim. Que eu faço uma voz. Aí, o pessoal começou a me procurar e perguntando se eu queria fazer uns testes, porque já viu minhas paradas e tal. Eu comecei a fazer, véio. Aí passei, aí fiz esse desenho. Com três episódios eu participei desse desenho. Então, e gente, é foda, porque eu conheci... A nova voz do Goku, João é, não, porque eu conheci uma galera pica, tá ligado? Que eu já acompanhava... Pícolo? É, que é. eu já acompanhava há muito tempo. Entendeu? De dublagem. Eu, a penso que que eu sempre acho que o DBB. Aí begirra. eu já tô nessa querendo fazer um curso, tá ligado? Agora para aprender mais. E eu tô para fazer duas séries também aí. Que é uma parada. Esse é o que eu quero fazer agora. Não vou abandonar a internet, mas assim, é esse rolé também fora da internet. E que já tá rolando. Fiz uma participação na série da Amazon esse ano. Aí tô fazendo um trampo com a Disney, que tá passando nos cinemas. Que é alguns Porra. filmes da Disney eu apareço. Pra dar tipo um resumo no início, tipo ah, um Operário, legal. Dinei. E aí eu já gravei dois. <laughs> já gravei <laughs> o gravei o Operário é Eu já gravei Dos Eternos. Batismo, é né, gra... Batismo é sagrado. Eu já gravei o Dos Eternos e de Frigai. Aí volta e meia quando tem um filme da Disney assim, eu gravo e passa, tá ligado? Que legal. Acabou. Aí o Dos Eternos passou, parece que foi em 180 salas de cinema no Brasil inteiro. Aí é uma parada de fuder, tá ligado? Esse rolê também fora da internet. E eu acho que tá acontecendo esse processo, como eu falei, do que é o negão que eu admiro da gringa. Já tem gente que falando é um, aqui, ó. João que é uns caras transmídia. O João Pimenta no Irmão do Jorel. Será? E aí, tipo assim, eu tô ele fazendo. Ele falar, ele não pode falar. E aí, tipo, eu fiz uns testes pra uns filmes também, que eu não, não recebi resposta. Agora, assim, de gatilho mesmo, tem esse desenho que já vai sair. Tem essa parada de voz que eu não posso dizer o que é, senão, se eu falar só o nome assim, a galera já vai, tipo, entregar. Mas já é mês que vem. Próxima, ah, tá pertinho. A próxima parada que vai rolar desse negócio de voz. Aí tem um desenho. Aí tem essas duas séries que eu tô para fazer. Tá ligado? Que eu recebi um convite recente. Não, não posso tô... falar de quem foi também. Tá Mas é uma parada viu? que vai rolar. Sacou? Então eu tô nesse rolê, legal, legal, E assim, e fazendo coisas também fora comédia, entendeu? Massa. Olha, já tem que gente é para pra aqui. João, no início da sua carreira de publicidade, você teve dificuldade para conseguir oportunidades por conta do racismo? Eu estou no meio do curso e passo por isso pra caralho. Poxa, Paulo Anjo. Tá no meio tá aí tempo aí não, né? meu filho. Tá no meio tá tempo de parar. <laughs> a a tempo. Só tem publicitário aqui viu? É. Continue mas assim, publicitários aqui. Mas assim a vida não é fácil. A vida é dura. A vida do publicitário assim, é puxada. Eu também eu também dei muitas cagadas sacou? Porque assim eu não conhecia ninguém aqui em Salvador e eu criei uma rede muito louca que talvez se eu tivesse começado com essa cabeça que eu tenho hoje eu ia ter um medo da porra porque assim eu fiz umas paradas sem ter noção de nada, não conhecia ninguém e comecei a fazer várias paradas. Trampei na Bahia FM com o Raul, aí trampei na Layout porque um cara viu meu trampo e gostou pra caralho e mandou fazer a porra de um curso, né? Tipo, se dissesse assim, faça o curso como se fosse assim de graça. <risos> <risos> aí comecei a trampar assim, tá ligado? Muito bom. Só que, irmão, essas paradas de o racismo, ele tá aí em todo canto, né, irmão? É, Exato. Agora. E agora, e agora é. tá acontecendo em algum lugar aí. Então, tipo, o que eu tenho para dizer é isso, você vai encontrar e você tem que ser forte, felizmente. Ismael. Não tem, não tem muito o que dizer. Ismael Rodrigues. João, você já foi questionado por alguma minoria que se sentiu ofendida por algo no seu show, tipo que rolou com o chapéu? Rapaz, esse negócio de chapéu o povo fica. <laughs> o povo fica querendo aproximar uma discussão que não tem nem como você aproximar. Com a daqui, porque a discussão lá fora ela tá em um outro nível estratosférico, porque lá já teve vários avanços, já teve vários retrocessos. Lá é tão doido as questão política que cada estado tem sua denominação, é. tem suas coisas. Puta maluquice. E o que Chapé faz, por ninguém no mundo faz. E esse último show dele, pra mim, foi o show menos polêmico, porque ele fez uma coisa que ele nunca fez: que ele, ele pegar cada piada que ele faz e explicar. E no final ele dizia assim, gente, eu tô há 30 anos falando que o problema principal das pessoas é raça. Só que ninguém entende. É só isso que a Pérez faz, acabou. É dizer às pessoas, o problema principal é raça. Aí para ele falar isso, ele fala do pai de Pet, ele fala das pautas que surgiram de pessoas brancas. Ele fala de tudo. Entendeu? Só que de, às, vezes, Gugu, às vezes acontece isso. A pessoa nem assiste. Ou assiste só o começo de uma obra. É que nem eu falo a galera velho, você quer ter uma opinião de uma série, você quer dizer que a série é ruim, assista a temporada, pô. É. Tem como você assistir o primeiro episódio e dizer assim, pô, é ruim pra caralho. Não rolou, não rolou, Você pode dizer assim, ó, não me pegou. Tá é legal que é normal. Mas assim, você fazer uma crítica, Opa, só que é foda, né? Hoje o mundo é cheio de crítico, né? Somente é. questão de arte. A galera, tipo assim, às vezes, não desmerecendo a profissão, mas assim, o cara só roda Uber. E aí, ele faz uma crítica à direção de arte, à fotografia, a roteiro de uma série. <laughs> não tem profundidade nenhuma, irmão. Pra ele falar quer, sobre isso. Ele quer discutir o, o, os profundidade. Você pode fazer isso. Agora, se vier uma pessoa e dar o argumento técnico a parada, você se fode todo. Sim. Só dizendo que o cara vai ser boçal, enfim. Mas essa parada que aconteceu com o Chapelle, pô, tá muito longe de acontecer aqui. Entendeu? Porque a gente não chegou nem no debate, a gente tá debatendo um vídeo de Moga Frima ainda. para debater assim e dizer a raça é em primeiro lugar tem como você abrir a boca para dizer um negócio desse aqui no Brasil ainda. Entendeu? A gente sabe que isso Puta é verdade. Pauta, né, mas não tem como você abrir a boca para dizer isso ainda aqui. E a discussão lá fora é outro rolê, velho. É a galera fica querendo trazer isso pra cá. Gente, aqui ainda tem comediante fazendo piada de Susana Von É mesmo. Entendeu? Então não, não dá, não dá ainda para você chegar nesse nesse inclusive, patamar. Ela foi mas eu acho do caralho quando ela uma foi pessoa entrevistada, inclusive. Eu acho do caralho uhum. quando uma pessoa pega meu trabalho. Que é isso aqui? Se e compara com o de e que é isso aqui. E compara. Pra mim é gratificante. A galera fala: você assim, não tem medo de ser cancelado? Porra, pra eu ser cancelado aqui, velho. Com a cabeça que eu tenho hoje. Deus me deus é mais. Eu tenho que fazer um bagulho muito louco, tá ligado? Tipo assim, mostrar o cu na Globo. <laughs> tipo isso, cara. No dia tá das mães. No, oh, dia da onda, no programa de, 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 de uma Maria Braga. Tá do, do, do Hulk pra você ganhar um carro. Do nada eu abri o mostrar. <laughs> então, véio, não dá, não dá ainda, não. Olha, o Rafael Carneiro, João, em uma numa pancadaria até a morte, quem ganhava? O Roger ou Baba Branca porra, todos os dois tá morto, pra quem não entendeu o contexto é dois personagens de One Piece que tá morto no critério Nelson Piquet, né vocês que não conhecem, não sei se é a galera é, sabe critério é aí, O critério é bom é, é o bom. que tá morto, perguntaram a Nelson Cena, Piquet quem foi o... mais piloto, Senna ou Piquet aí ele fala, eu tô vivo <laughs> olha, o, a Liz Aiperi ela fala o seguinte, João, se você tivesse a oportunidade e pudesse escolher dublar um personagem de algum anime você deseja, desejaria fazer qual? Se sim, qual personagem você queria fazer? É, tem que ser um novo, que não tem voz ainda. Não é? Eu vou dublar assim, um bicho que já tem uma voz pra pessoa me ouvir e dizer a, a, assim: aquele, porra. É aquele bicho lá dos do, do fala, Raio Negro, que ele tá não ligado? fala. Tipo não assim, que ele falar. Tem um personagem que ainda não foi dublado. Que se enrolasse a oportunidade, eu dublaria com o personagem de Jojo da parte 5, mista, que é um personagem, inclusive, que ele é negro, é um dos principais. E tipo assim, eu tenho que escolher um personagem que não tem voz ainda. Quem imagina eu falo aqui, sei lá, pícolo. Porra! <laughs> tipo assim, eu ia ser o Louro José, tá ligado? É sério, já passou o contrato da confidencialidade. A primeira vez que eu tô falando isso, inclusive, publicamente, já contei algumas pessoas. Eu ia ser Louro José, mas como é que eu vou aceitar ser Louro José, velho? Se Loro Me chamaram José, pra fazer. Foi, a voz se Louro José. Já é um cara assim que morreu, tinha 30 anos fazendo Louro José, a pessoa <laughs> acreditava que o cara era de verdade. Eu tenho uma tia que acreditava que ele era de verdade. Por várias gerações construída acreditou, com o daquele jeito, um cara morre, o papagaio morre junto, a família tá lutando na justiça. Pelo direito do cara. A Ana Maria Braga já falou que não ia ter outro. Aí pega lá eu, apareço. O, <laughs> o um, Igual, um boneco igual e com a minha voz. <laughs> é melhor ser o cavalinho do Fantástico. Na tá primeira ligado? semana <laughs> iam, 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 iam me cortar. Pô. Na primeira semana iam me cortar. É, realmente. E beijo. aí, tipo, graças a Deus já passou o contrato da confidencialidade. Já posso falar. Vou até fazer um texto sobre isso. Boa, stand -up. boa. Corte aí. O João Pimenta ia ser o Louro José. Bom e a dela. conversa foi primeiro que ia ser o novo programa que ia substituir Zorra Total, que conversa maluca. Caramba. Aí depois <laughs> falaram que tinha mudado de ideia, ia ser pra fazer voz num programa infantil. Eu pensei, porra, vai voltar a passar a programação infantil. Quando ela liberou, vai rolar uma grana. Eu topo. Aí daqui a pouco falou, não, é Lourdes José. Enganar, enganar, enganar Eu vou lá recuperar a TV Globinho, pessoal? Eu, eu pensei acreditei, isso, tá ligado? Tipo assim, porra, vai rolar uma grana, vai poder surgir outras oportunidades. Eu vou botar a voz desse Bambu ar, vai voltar. O boneco faz sucesso, eu começo a ganhar dinheiro com o brinquedo dele que vende, porque o direito vai vir. Tá ligado? Se eu assinar o, papel, tudo, certo, é se eu tudo. Assinar o papel certo. E eu viajo nas oportunidades. E agora, assim, quando eu vejo que pode ser uma potencial laranjada. <laughs> e principalmente porque eu não ia poder fazer mais nada. Ia ser só a voz de Lu E sabe José, que é de joelho. Acabou, é de ia joelho que que trabalho. Né? É Fica de joelho ali embaixo, né? Aí eu falei, velho, não dá pra mim não, velho. Não dá pra mim não. É um, é um trabalho ainda ainda que eu não, eu não alcanço. Obrigado entendeu? pela oportunidade. Obrigado pela grande Agora, eu acho isso foda, mano. Isso é uma maturidade de trampo que poucas pessoas têm, assim. É você ter uma noção do que, tipo. Eu imagino que um trampo na Globo não seja um trampo que pague mal. Eu pesquisei, pô. Louro José, quando ele morreu, ele ganhava 150 mil. Rapaz, Segundo, é. a galera falava e xaropinho ganha 18 até hoje. Charo... Tipo assim, é de um pra caralho, mas assim, é disparidade, né? Quanto paga xaropinho, quanto paga Loro José. E assim, vemos <laughs> e convenhamos, né? No critério Nelson Piquet. Ah, um o sindicato, viemos... brother. Dessa é, é. galera tem o cavalinho do fantástico. E viemos <laughs> e convenhamos, Charopinho né? Xaropinho, da... vemos <laughs> e convenhamos no critério Nelson pique Xaropinho de tá, estar é. ganhando muito mais. É. <laughs> Porque, né? Ele tá aí. E tem Xaropim tem outro que é o parceiro dele. É, um que. que Tonico, assim, acho. Não deu, não deu certo, né? Aquele outro boneco a gafa, ali. Deve, devemos fazer essa pergunta aqui. É pergunta a que... última, a última aí. É, é Tiago Banha, hum, né? Pergunte hum. a João pelo show do labirinto. Porra, velho. Se vocês estão preocupados com o tempo, eu não tô preocupado, não, mas assim, esse show do labirinto foi um <laughs> negócio assim. <laughs> foi complicado porque assim a gente foi fazer um show no lugar completamente distante aqui de Salvador né lá em Lauro mas assim um lugar em Lauro assim meio esquisito porque era tudo escuro não tinha nada tinha um casarão e aí a gente chegou lá velho e, tipo tava rolando uma festa com seguranças com a galera assim e a gente só pensava assim vão matar a gente claramente tá ligado não? como é que chamaram para fazer um show de comédia desse jeito e tinha uns cachorro grandão Aí o show de comédia foi no labirinto, porque o palco era no meio de várias vigas, várias paredes, várias paradas, e a gente tinha que ficar andando entre essas coisas, o público ver a gente. Caralho. Foi um show muito louco, a mulher ainda botou uma comida lá, que tinha o um nome todo rebuscado, era um feijão arroz com um ovo e um negócio... Agora assim, era gourmet, a mulher era uma chefe e tal. A gente não entende esse show até hoje, pagou. Mas a gente ficou muito achando que a gente ia ser assassinado ali. E naquele que foi agora, não porque sabe. Porque Deus é mais, porque foi um negócio assim incrível que aconteceu, velho. Aí o Gugu tá assim, Deus é mais, né? Deus é mais. Foi um negócio assim incrível. Incrível, amigo. O Gugu tá denteado. Deixou, <laughs> deixou. Bichinho. Eu gosto, eu, gosto, eu gosto que o mole gera muita resenha interna. Só o carro de Juninho mesmo, a Maria Gugu, deixou. Ó, tem então, uma pergunta boa aqui, inclusive, ó. É, cadê aqui? Um brother que perguntou quem João achava aqui ah, aqui é Vitor Mateus ele falou o seguinte João quais potenciais da comédia baiana para nível nacional eu achei todos agora sim né só basta a galera se abrir né agora por isso que eu acho muito importante acontecer coisas como esse movimento que eu tô fazendo aqui que eu não saí daqui né Foi diferente de Jordan. Jordan foi porque Jordan viu só, só tinha isso para ele fazer naquele momento foi uma oportunidade que o Pivete teve que abraçar eu garanto que ele... E tá se bem, ele, né? É, e tá bem pra caralho. Eu garanto que se ele tivesse a oportunidade de ficar aqui, ele iria ficar. Uhum, sacou? Sim. Mas ele, ele também faz um trabalho importantíssimo estando lá, mostrando que a cena da Bahia é forte para caralho. Que tá lá fazendo o é, aqui. E eu sim. estando aqui e meio que a gente fica unindo uma corda, tá ligado? Exato, concordo. Uma corda ali que segura a onda legal e tipo i com com fé em Deus, vão surgir várias outras pessoas que fortaleça isso. Mas para mim foi isso. Tipo, para mim foi possível eu ficar aqui. Jora não teve como. Já não foi a oportunidade ele abraçou, tá ligado? Já tem dois filhos, irmão. É, outro corre. E aí ele teve que abraçar a oportunidade. É, e eu fui, fui, fui. Graças a Deus tá dando pra fazer daqui. Mas pergunte a ele. no um dia que trouxe ele aqui, se ele pudesse ficar aqui, ele ficaria. Concordo. Lotou, foi eu de sessão aí agora. É, Exato. Essa semana que vai fazer o show. Semana que vem. É, essa semana. Ah, essa semana. Final é, de é. semana. semana. É. E tá ligado? E tá aí voando. E eu quero que tenha outros, né? É minha intenção é puxar outras pessoas. É puxar outras pessoas. Inclusive, spoiler, né? É, é, isso ainda é um projeto que ainda tá engateando, mas assim já tem quem compre. Que é uma série que eu tô pra escrever com o um brother aí, que é roteirista conhecido, De um desenho muito famoso. Que a, a gente, a gente mas... vai escrever. Caralho! <laughs> a gente vai escrever uma série juntos, tá ligado? E a série é justamente uma parada aí que eu não vou dizer o que é, mas assim, da puta, quando véio. isso tiver... <laughs> Como é que eu vou botar no corte quando isso, aí? isso Quando isso tiver oficializado, eu vou conseguir puxar várias pessoas. Que legal. Bom, bom. Entendeu? Várias pessoas que são meus brothers e que eu acredito no trampo e que não tem a visibilidade que merece. Que legal. Mano. Virou samba. E eu acho que a parada... Virou samba. O é é trabalhar coletivo, com os amigos. O coletivo é isso, entendeu? Exato. Olha, a Sadi fala com a gente aqui. Ô, João, eu sou muito sua fã. E ela pergunta, você pensa em levar para outros locais, criar um programa ou ampliar seu quadro das narrações? quando tem entendi essa pergunta, não. <laughs> Deve ser de passeio, fazer outras coisas fora da internet. É. Acho que é. Se o povo me chamar, eu vou fazer, irmão, entendeu? Se me chamarem para fazer um talk show, eu vou fazer. Se me chamarem para fazer um negócio no teatro um podcast, diferente, hein? eu vou fazer um podcast. Se me chamarem para fazer um filme ou uma novela, eu vou fazer. Só tá trabalhador, ligado? né? Meu eu ia fazer um trabalho dramático agora, que eu já tava tudo certo, mas eu fui limado porque eu não moro em São Paulo. Uhum. E eu ainda falei, velho, dá, porque é uma passagem. Pode ter uma frase. E é uma, uma hospedagem. Uma mas aí as coisas vão acontecendo <laughs> e vão mudando. Tem uma frase de Baco sobre isso, né? Ele falou, velho, quando a o me contratou, eles perguntaram se eu morava em São Paulo, né? eu não morava, os caras ah, não, passei ser patrocinado tem que morar em São Paulo. Vem, cá, um puma não consegue ir de correio, não. Tipo, não dá para botar um sapato numa caixa. Pois e é. E mandar, rapaz, pois uma é. pessoa, pois tá ligado? É. Que é que foda, é, né, pois mano? é. E aí, tipo, já outras coisas eu tô fazendo, porque assim, é muito mais interessante para mim precisar ficar três meses em São Paulo e voltar do que ir para São Paulo e ficar só. Tá ligado? E três ficar anos. lá três anos, tipo, trabalhar, sei lá, sei lá. Seis meses. Ouvindo crioulo pra um, caralho, Com um o tempo, um tempo certo mesmo. Tipo assim, uma produção de dois meses, aí outra de um mês, aí outra de dois meses. Em três anos eu trabalhar mesmo assim, seis meses, um ano. E ficar lá fazendo o que, velho? Comendo porra. Enfim, velho. É, é uma visão que eu tenho hoje, entendeu, velho? E é isso. E Pivete vem cá e Pojuca. Pojuca tá lá, né, velho? Atrasadíssima. <laughs> no mesmo lugar sempre duas famílias mantendo um poder político e agora eu já posso falar sobre isso que amanhã não fica me mandando mensagem que ela ficava nessa ah, eu vou me aposentar, fica falando dos outros aí, Ou agora eu posso tipo, ficar duas famílias lá no poder político ela já aposentou? Aposentou, Pelo as paradas não anda e fica o povo nessa, né tipo, ah, saiu daqui como se lá fosse uma grande oportunidade da minha vida entendeu, como se a galera me abraçasse lá, 100% assim desde sempre, e né? quem me abraça lá e é minha família e alguns amigos, que nem todos que é uma galera que, tipo assim, agora que eu tô no porta ou que eu tô fazendo outras coisas, fica nessa, ah, sempre é acreditou porra nenhuma. Tá ligado? Tem é pessoas que acreditam no meu trabalho. Mas é, infelizmente, é o natural das coisas, né, velho? Sim. Você surge de um lugar que é muito pequeno, até que surge do lugar grande também, né? É muito difícil a todo mundo abraçar. Acho não é Principalmente o trabalho né, assisto, e principalmente isso, quando a isso. perspectiva das pessoas se resume em algumas coisas, né? Lá pro Juca, o trabalho é o quê? O comércio, escola, né? Professor, essa, essa galera, é uma fábrica que tem lá e prefeitura, sacou? Então, quando você vem com o trabalho artístico, querendo fazer uma parada, querendo revolucionar, e, e numa cidade que tocaram fogo no teatro por causa de uma picuinha política, então aí você já tem muitos agravantes Inclusive você falava, de impossibilidades. Você falava muito sobre uma dificuldade que você teve para fazer o seu show. É. No início da sua carreira é. lá em Pojuca. Né? E assim, o meu primeiro vídeo na internet foi justamente porque não era para ser famoso, não era com esse pensamento. Graças a Deus aconteceu de ficar a galera me conhecendo, o trabalho tá caminhando, chegar até hoje, enfim. Mas assim, o primeiro vídeo foi com a intenção de lançar o texto da peça porque eu não tinha dinheiro de produzir a peça, porque o teatro estava fechado para reforma. E aí, durante o teatro fechado para reforma, teve uma apresentação de um comediante lá. <laughs> Aí eu fui pra porta da prefeitura pra curar confusão, irmão. Isso é problemático, irmão? Sozinho. <laughs> tá ligado? Tipo, ah, como é que pode? Ah, não, não abriu espaço, não sei o quê. Aí é depois... É tipo, aí no mesmo ano que rolou Pé de Pranta, eu estrei a peça de Pé de Pranta lá, que foi um solo que eu fiz, que eu rodei em um monte de cidades da Bahia. Muitas cidades eu fiz Isso esse solo. Dude, aí parei em 2013, que foi quando eu comecei a pegar forte... 2014, quando eu comecei a pegar forte na faculdade. E quando eu comecei a querer fazer só stand-up. Que eu já tava pensando em parar de fazer o personagem. Porque assim, velho, duas coisas sobre pé de planta, eu já tava enjoado, porque eu só fazia aquilo e eu sabia fazer várias outras coisas. E eu só resumiu. E tava isso? com medo, e o povo tava me resumindo aquilo ali. É um trabalho grandioso, mas assim, eu não só fazia só aquilo. E o segundo, que tipo assim, eu já queria fazer. Pô, esqueci o que eu ia falar. Mas era tipo assim, eu, eu já queria fazer stand-up, tá ligado? Eu não sei se era, que era. Só de, tá de stand-up, Eu queria fazer. Eu tava fazendo isso, os entendeu? dois ainda, em 2014 você começa a querer fazer só stand-up. Eu stand -up. queria fazer isso, só que assim. <laughs> o povo não ia, velho. Entendeu? O povo queria ver só pé de planta, velho. O pé? O povo só queria ver isso. E eu tava ficando limitadíssimo, né? Você acha que. E, ah, lembrei o que era. E começou a surgir outros caras fazendo a mesma coisa que o pé de planta fazia. Fazer sucesso. E o povo dizer que eu tava imitando os caras. Eu lembro muito sendo disso. Sendo que eu que comecei com essa porra. Verdade, eu lembro muito disso. Entendeu? Eu lembro de João Puto em os caras. E os caras não tem culpa. Faz Apesar poder, né? de muitas vezes ser uns caras que começou a fazer um trabalho falando de periferia de uma maneira completamente irresponsável. Colocando naquele lugar para branco rir, né? De, de preto ser ladrão, do preto ser isso, do preto ser aquilo. Aí a galera pergunta. Ah, e pé de planta, velho. O primeiro vídeo de pé de planta é pé de planta tendo um sonho de que ele roubou uma coxinha e ele se convencendo de que aquilo não vale a pena. É uma música do Racionais, tá ligado? Que o povo fica dizendo, ah, mas racionais, todas as músicas de racionais, a maioria é falando assim, não seja ladrão. Exato. Porque o ladrão se fode. E se fuder é ruimzão. Tá ali, se fuder é ruim. Sim. Entendeu? E o Pé de pranta mesmo sem eu ter noção, como eu tenho hoje, de muitas coisas, era muito isso. E veio uns caras totalmente irresponsáveis, com um discurso esquisito, e a galera começou a dizer que eu tava imitando os caras, e isso começou a me fustar pra caralho também. O que foi? E eu dizia assim, porra, já tenho, tô na hora de eu fazer outras coisas. O que representou a política com Pé de pranta? aquela. Aquela passagem com a campanha. 2012, né? Aquela, aquela ali foi um ato de desespero, irmão. Porque assim, <laughs> quando a pessoa vira pra você e fala assim, eu vou lhe dar 20 mil. E você tem dois você, reais. Você na e, eu... e você com dois, você dois reais do bolso. Na perspectiva de receber, sei lá, quanto recebia na época. 800 conto por mês. Você vai. E eu dei sorte de ainda ser. Foi 2012, não né, foi que eu tava é, campanha. E, e eu dei sorte ainda de ser de uma parada que eu acredito, de sim, certa sim, forma, sim, claro, né, sim. que foi do PT, porém, eu tenho várias sim. questões com o PT. Enfim, Todos nós enfim hoje eu não faria outras coisas, apesar que eu já fiz muita publicidade do governo do estado, mas assim hoje que eu posso não fazer, eu não faço algumas coisas, mas assim mudou minha vida né? em algumas em algumas questões, porque eu ganhei uma grana legal que deu para custear uns estudos que eu tinha, depois reformar a casa de minha mãe Foda. Deu pra adiantar minha vida aqui em Salvador, que eu tinha a perspectiva de ficar três meses. E aí vai fazer dez anos que eu tô aqui, Foda, cara. sacou? Então me possibilitou, foi um trampo. A galera fala, ah, mas recebeu dinheiro dinheiro. Sim, velho, é um trampo. Não você vai receber vai... o dinheiro. O nome é. trabalho. <laughs> Entendeu? Não vai Isso receber que você o dinheiro. Viu, na verdade, foi um trampo feito, eu preciso receber. É. É pois simples. é. E aí, tipo assim, foi um trampo que me ajudou. E, inclusive, fez eu lotar vários teatros com a peça de pé Pranto. sim. E eu com medo de fazer a porra do solo do. Uau, tá, <laughs> eu com medo de fazer a porra do solo do stand-up agora. E eu já fiz essa porra, irmão, tá ligado? Eu já rodei com o pé de planta numa maluquice do diabo, agora tem uma produtora e eu tô com medo da porra de fazer. E, te... e, a... e o... o solo ainda menor. A peça de pé de planta tinha duas horas, irmão. <laughs> eu falando sem parar, duas horas. E eu pensando assim, caralho, velho, como é que eu acho que eu não vou ficar 55 minutos falando no solo de stand-up? Tô C maluco. Será que né? é pra mim? Falando tá ligado? Inclusive, esse é o novo projeto, né? Solo é, visual em 2022. Já fiz as fotos, já vou começar a fazer as artes. Já tem 37 lugares aí que a produtora já ajeitou pra fazer aí no Brasil todo, no primeiro semestre. Que legal. De 2022. Agora, Isso vai ser assim, gravado? A gente vai ver agora? Agora, como eu falei, velho, tipo assim, eu não tô com pressa, entendeu? Mas tá pra estrear entre janeiro e fevereiro. E eu não tô com pressa porque eu não sou desesperado. E eu faço várias coisas. E eu tô aprendendo a curtir os momentos também, Tá ligado é que é uma coisa muito importante. Cara. E comprou você, os sapatos. É, você trabalhar e você também curtir as coisas, Concordo. porque senão sua saúde vai pro espaço, irmão. E aí eu tô saindo um pouquinho da pilha de produzir pra caralho. Eu produzo pra caralho ainda, mas assim, eu tô também sabendo me cuidar, porque, tipo, eu sou novo, mas assim, né? Tem que se cuidar. E tô fazendo as coisas, e aí o solo vai vir. Tipo, já tem todo o caminho criativo das fotos, do enredo do show. É um show que vai falar de várias paradas assim da minha carreira, os personagens da né dos vídeos, né os personagens da história que eu conto. Eu vou fazer as conexões deles tanto que o nome do show é João Pimenta não Pimenta Verso, tá ligado? Ia ser outro nome. Opa, caralho. Só que a galera me convenceu desse nome porque é uma galera que as pessoas falam pra mim. Tá legal. Sacou? Então, assim como esse papo que eu dei de que tipo na minha cabeça. Essa regra de que piadas que tá na internet você não pode botar no solo e que eu acho que eu vou botar sim. Eu acho não, eu tenho certeza que eu vou botar sim, porque é uma coisa é que a galera se identifique porque o show é meio foda e ainda vou botar no stream desse jeito. E apesar que eu acho que o show vai mudar pra caralho também nesses seis meses que eu vou fazer ele testando e tudo mais, eu acho que vai ser uma parada legal, entendeu, velho? E eu tô começando justamente sem pressa, vai ser, nos, vai ser nos lugares menores, nos Comedy Clubzinhos. Podia já botar no teatro, mas assim, eu não testei, irmão. Eu não tenho autoestima de uns comediantes de São Paulo que acham que só porque alcançou 10k de seguidor vai lotar teatro no Brasil inteiro. Eu não tenho esse, esse, essa é muito, agonia. É muito bonito, mas eu não sei Eu fazer, não tenho essa agonia é. na minha cabeça ainda. A galera fala, ah, você tem seguidor. Eu falo, irmão, mas assim, é outro produto, é outra parada. Vamos com calma. E aí eu vou fazer uma parada toda amarradinha, tanto é que não é que vai ser um bagulho extremamente diferente de todo mundo, mas assim eu quero gerar comentários até tipo assim na parada do cartaz, tá ligado, velho? Eu tenho uma roupa específica para esse show, porque é foda para mim quanto artista. Eu admiro uma pessoa, eu vejo ela no cartaz, é um cara careca, um cara que tá de macacão tal, chega na hora tá um cara de regata, com cabelo grande, pintado de louro, com a barba, óculos escuros. Eu não gera identificação. Sim. Pra Para mim o solo. É um especial, tá ligado? Merece uma atenção especial. Merece uma atenção especial, merece um toque diferente. Foda. E que toda vez que você for fazer, você vai estar daquele jeito ali. Foda. E a roupa, pra mim, é extremamente importante, entendeu? O cara vê que eu tô igualzinho no cartaz. É ele mesmo. Presencialmente. E gerar essa identificação, entendeu? Que eu observo com é uma parada que a galera só faz aqui no Brasil quando vai gravar pra Netflix. E por isso que eu falo, tipo assim, os caras ficam criando umas regras assim que, para mim, é só besteira. Porque a galera que realmente criou o bagulho, e aí eu vou ser barrista mesmo, e você chato na questão da velhice da arte. É uma galera que, que criou essa porra, os negão, principalmente. É uma galera que pensa no show solo desse, dessa forma. Principalmente porque lá fora não tem essa agonia de ficar produzindo vídeo pra internet. É. Né? Então a galera quer ver as piadas, vai no show. Aí o povo fica falando, velho, tem que postar mais, não sei o que, irmão. tem sete horas e meia de stand-up no canal. para mim tá ótimo. quando E como você falou, né? Você perguntou se ia gravar. A ideia da produtora é eu gravar todos esses shows. E aí, até pelo próprio nome do show, eu posso fazer várias brincadeiras de mudar texto, de encaixar coisas numa hora e, e inverter e tal. E eu vou gravar algumas coisas que eu vou soltar na internet, tá ligado? Volta e meia vai surgir algum assunto factual e eu gravo e posto. Mas basicamente a ideia do show é essa aí. E piva conhecer seu clubismo, que eu acho muito foda. E sua vontade de, inclusive, não sair de Salvador, da Bahia, para continuar fazendo sua. Suárez, você acha que rola no futuro você ter uma própria casa aqui de comédia? Ou você acha que isso não é um, um pensamento? Mas você acha que você, pode, tipo, eu acho que Salvador já deveria ter mais clubes, uhum. sabe? A gente sabe que tem alguns um, um movimento que vai se mais mas sim, sim. casas de fato de sim. comédia, eu acho que Salvador, o baiano em si, a gente com tanto talento é. a gente já deveria ter aqui uma casa. Você acha que isso pode ser talvez no futuro, com grana, com um parceiro, enfim... Rola ter uma... Talvez uma... Fomentar ainda mais essa cena com a casa específica? Eu tenho uma vontade de fazer um bagulho desse, tá ligado? Agora sim, minha vontade é de, tipo, ajudar algum lugar que já tá rolando. Entendi. Sacou? Tipo, um brother, alguma parada Entendi. assim. E pra mim vai ser o um processo natural, irmão. Tipo, quanto mais a cena for crescendo, né? Como o povo de São Paulo diz, a cena local for <laughs> crescendo... Vão surgir outros clubes, tá ligado? Aham. Uh -huh. Felizmente a galera fica nessa, ah, mas já tem um, já tem outro. Não, irmão, tem que surgir vários. 14. Que é pra parada, pra parada rolar. Porque assim, o maluco lá de cajazeiras, às vezes, ele não vai lá pra Lauro assistir um bagulho, entendeu? E vice-versa. Tem que surgir em todo canto. E tem que surgir mais pessoas, né? A gente tem pouquíssimas pessoas fazendo comédia aqui em Salvador. E se a gente for parar comédia de qualidade mesmo, irmão, tem pouquíssimos ainda mais. Porque tem uma galera aí que, tipo, assim, na minha sincera opinião, deveria, tipo, voltar a fazer op, porque não se cura, não. Tá ligado? É Pescada, né? E assim é foda. Mas eu acho que vai ser um processo bacana também, velho. Daqui a uns tempos. Érico Braz abriu, né? Um espaço agora, um restaurante, né? É um, em, empreender é uma parada que eu acho que vem natural. De certa é, você, forma, você falou essa um parada, crescimento e tomara que role. Essa parada de, de preferir que outras pessoas toquem. A casa que eu tenho essa autonomia. E você você apoiar é foda porque, tipo, tocar uma casa dessa já é um outro talento que não é fazer o humor. Exatamente. É, pô, é uma habilidade, mim. casa, fluxo, E aí só. eu gostaria de ter um que espaço surjam assim. Profissionais, é bons fazendo isso também. Um espaço assim, e principalmente um espaço que nos acolha, um espaço que pague bem pra galera. O que a galera merece. E um espaço que, tipo assim, possibilite você a produzir um material audiovisual de qualidade. Sim. Sacou? Porque aqui ainda não tem. Aqui é a gente mesmo que filma. Eu já tive que ouvir uma parada dessa em São Paulo. Ah, vocês têm que vir aqui para filmar. E eu falar, pô, irmão, lá tem diretores, pica, tem... Lá tem câmera. Câmera. Lá tem, tem câmera. Tem né? tem tudo. Você aperta o, o rec lá, grava do mesmo e jeito. E aí minha <laughs> intenção é essa, tá ligado? É primeiramente pegar a galera para produzir. Esse conteúdo Legal. audiovisual tem uma grana, inclusive, para remunerar esse povo, que a gente não fez ainda, porque não vou fazer nada de graça com ninguém, entendeu? Tem que remunerar a galera. E aí, quem sabe no futuro, meter mão junto com outra pessoa aí, numa casa que a gente tem essa autonomia. Eu gosto muito do que é o Espaço do Se Improve, né? lá em Washington, nos Estados Unidos, que é onde Chapérez faz uma, uma apresentação dele, de uma premiação que ele faz. Ele faz um, um, um show num teatro grandão. E faz uma noite anterior no Disciprobe. É um espaço assim, pô, que cabe 70 pessoas, tá ligado? Precisa assim uma concha acústica. Entendeu? Um espaço gostoso, um espaço acolhedor. E principalmente isso, um espaço que respeite com comediantes, que pague o que a galera merece. Legal. Tá ligado? E que ofereça gratuitamente Legal. o material audiovisual. Principalmente pra galera que não tem condição de bancar. Sim. Pra galera divulgar o trabalho, pra galera ter um trampo, assim, bonito de ver. Sacou? E isso aí não vai demorar, não, velho. Que fé em Deus. A cena tá quente. Tá, tá, quente, tá, tá. E a gente espera que possa é, aumentar mas ó, Tem uma. Como hoje é o nosso programa de. Né, o programa 1, hum. né? Tem uma surpresa aqui. 1.03 um, um ponto, um ponto <laughs> que, que a gente começou a ser áudio. <laughs> pra gente comemorar. Maria. Certo, pra gente comemorar que o start foi dado. Se molhar minha mesa, eu vou eu me retrar, Vai ficar entendido. nessa lâmpada aí. Ou no armário da cozinha em cima. Ou aqui nas coisas. Ah, da... é também não tem não? Então a gente pega outra taça, que a taça quebrou. Então eu pego a taça de vinho ou de gin Pronto. A gente vai nessa daí. Eu bebo no copão, tá de boa. Fazendo a SMR aqui. Aí, meu tio, irmão, tá sem áudio, tá sem áudio lá. <laughs> Desde o começo. <laughs> ó Deixa eu só lembrar aqui. Certo, antes da gente se despedir e, e, e finalizar aqui, agradecer a todo mundo que participou aqui, velho. Tem muita gente participando é bem, né? hoje. Graças a Deus. Muito obrigado. É, todas as segundas e quintas-feiras. Certo, a gente já tá logo avisando, tá? Alguns programas vão ser gravados mesmo. Então já se liga aí. Ah, eu tô falando, eles não estão me respondendo. É porque foi gravado, tá? Não é porque o podcast é meu e foda-se. É porque eu não tô aqui. Inclusive, quando for gravado, vamos fazer o seguinte: a gente entra também nos comentários e fica lá com a galera. Pode ser. Pode ser. Te manda a pergunta pra gente mesmo. <laughs> então é isso, gente. De qualquer forma, João, brother, muito obrigado. É uma, foi um prazer da porra pra gente começar esse primeiro programa. Vale contigo. Pra você, e outra, ó, quando for... <laughs> O cara tá brigado com o outro, tá ligado? Quando for pra, pra divulgar o um novo show solo também, né? Aparece aqui de novo pra gente O, bater um o show, o desenho, a dublagem, as, as coisas. Nessa, vão, a galera vai começar a me ver aí nos shows com uma roupa diferente, daqui a é um dia. Então, meu amigo, já vai começar. Quando a mudar, trabalho. a roupa já foi. O trabalho vai começar assim. A ver, hoje ficou malucão, foi? Vai ser assim, vai ser assim. Aquele menino que fazia pé de planta, ficou malucão. Vai ser assim, tipo, eu vou começar a aparecer nos lugares assim com a roupa do show. Muito bom. Pegada de Eradileto, de né? E a galera assim, tudo, né? qual foi desse maluco, velho? <laughs> e a galera, e aí, quando eu divulgar o show, já vou tá estar acostumado. Muito a bom. A galera já vai estar tá acostumado com tudo. Mas, bicho, figura? Já me figura. Já me figura, já figura aí, tá ligado? dia é. lá no TCA. <laughs> Convidou essa história? Não é, lembro disso. Convidado para uma premiação, eu vou. Porra, eu posso me e explodir. E aí, ele falou: Eu só vou se eu puder me explodir. Depois do agradecimento, no, em cima do, do palco do TCA. Aí é, falaram que ele não podia porque não deixaram, né? Ora, ora, <laughs> Olha, é isso. Deixa eu né? Agradecer também aqui a turma que ajudou. A fazer isso acontecer. mochinho que tá. Grande mochinho. Porra de trás. Dono, eu sempre fala, falando história. Dono das câmeras. Dono, proprietário, o sócio. A, agradecer também a Thay que ajudou a gente hoje também no Corre e vem ajudando também por aqui. A turma da do Lambi. Quatiá, Quatiá. E também Lucas. Lucas. Gráfica ativa. Lucas Bugman. Luca Luqueta. Hum. mano. Porra, Luca. Cara. Que fez? Colou isso aqui, ó. Falou que ia, pô, ia falar o preço. Tem três meses que ele falou e ficou um com Deus. É. O, o... Não é talba, não, pô. Foi Obrigado. Lucas? Ah, parece é, parece tal, mas diga aí. O melhor é, papel de parede de é Salvador: shish. se deixar a Lucas plota até a lua. É. Miserável. É isso aí. Ô, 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 Josué, vamos abrir aí? É eu? Não, mano. É pra namorar mesmo. a abrir aí, é de fuder. É. Rapaz, tem que ser do, do jeito do, do Bom Joar. Lá no Bom a gente abre. essa ó. lâmpada aí, Vire Vira a... e pra lá, ó. Velho. <laughs> Palacinho, ó, pro canto, ó, que se ela subir ali, bate ali no na cabeça de Luiz Gonzaga ali. Tirar aqui o, o prágio, no mojoar no, no Réveillon. Já aí ah. deve estar assistindo, né? Uhum. A gente tentava tirar o um negócio sem sacudir, porque desperdiça, né? Quando sacode <laughs> E a gente não quer jogar no cabelo. Uhum. A gente quer beber, né? Rapaz. Olha. Pera aí, rapaz. Tive uma ideia. Pega aqui, rapaz. Qual foi? A thump. Bota ah. a thump aqui, ó. Aqueci no outro lado. E se derramar pela garrafa, não pega na mesa. Ó, que loucura, velho. Vai bater na televisão, na lâmpada. Vai parecer desenho animado. Tá, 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 pega tá, ali, tá, tá. velho. Bota num canto ali, ó. Até baixar minha cabeça. Tá, a câmera tá em mim, né? Pô, meu Deus, meu. Meus cinco minutos de fama que, que falaram que todo mundo tem. Rapaz, isso vai dar errado, rapaz. Eu tenho um filho, cria <laughs> mandar não. Vai dar certo, rapaz. O pivete afaga aí, rapaz. <risos> <risos> João, bota <laughs> vai, lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá agora. Viu? É agora, é agora. Mas, como você não sacudiu, tá de boa, porque não vai melar tanto. É, é porque no meu Reveillon. Pronto, tucu. pra economizar. <laughs> Bota a câmera de joinha aí, na moral, velho. Bota a câmera de joinha aí, <laughs> tá, bem, tá, bem. É... tá todo mundo? Beleza. Tô emocionado. <laughs> Aê, rapaz! Uh! Sou foda, rapaz. Eu sou pai, caralho. Eu sou pai. Meu filho tá dormindo. Ah, mano. Boa, boa, boa Ih, rapaz. Vida longa ao Tapioca Podcast A gente Aí vai é ficando lindo. por aqui, viu gente Lembrando que na próxima quinta-feira tem Preta Rara aqui no nosso Mentira, não, não tem nada, é gravado esse. Mas ela vai estar tá aqui, pô. É mesmo, a gente Hoje, não vai tá, não é, O pessoal no canal. Vai estar mas... tá mesmo, vai estar tá mesmo. Às 8 horas da noite. Certo? Esse foi o nosso Tapioca Podcast, João. Aí sim. Até a próxima. Tamo quem quiser, junto. Quem quiser véio, ver a junto. foto do brinde, vai lá no Instagram. É aí. isso. Quem quiser seguir nas redes aí, João Pimenta, todas as redes lá no Porta dos Fundos também. Assista o reality show do Porta aí, que vai escolher o novo futuro ex. Opa. Que é assim, ganhar é um ano de contrato, depois mandar pra casa da desgraça a pessoa. Tomara que é assim, né? Se eles forem fazer mais temporada, vai ter que demitir a pessoa mesmo. <laughs> tá ligado? Aí, meu amigo, uma decisão é que já não cabe a mim, cabe aos donos, né? Exato. Eu sou um mero operário <laughs> do humor. Resolva lá com o pochá do Viviane. Resolva lá com o do Viviane, Antônio Tabi, de João Vicente e Ian SBS. Vem cá, é, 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 quando você vai pra reunião do Porta, João Vicente tá lá mesmo com a gola rolê, é, é, sabe? Porque a gente vai vendo, assiste o programa lá de segunda-feira. Papo de segunda. É, João Vicente tá lá com, sabe, rapaz. Ele qualquer é, roupa. É, é... Ele não aparece assim em qualquer lugar não, mas o povo fala que ele gosta de mim. Olha o argumento da galera, ele gosta de você, ele conversa com você direto. imagine o rolê do cara. O cara assim é um cara que ele tá no... O cara é a Rádio Society, né, velho? O cara é afiliado de Caetano Veloso, né, velho? É outra coisa. O cara desde criança, o cara é rico. É, vamos nessa. É outro rolê, gente, boa demais. Então, já de outro deles. Todo, toda a preocupação, o Raoni já foi desastrado aqui. Mas vamos lá. Tá podcast. É, isso é porra. Eu o podcast. É doce, hein? ou é salgado. Esse... E Essa. as taças com Essa. o adesivo Essa. do fundo Essa. aqui, ó. É, é nova, a taça é nova. Casa Lab. Que <laughs> <Deus risos> well, vamos nessa. Vamos nessa, valeu galera, <laughs> obrigado por tudo. É... <laughs> Abraço pra todo mundo, todas as redes estão aqui embaixo, também tem o link do canal de cortes. A foto, você e vai. lá. daqui um dia vai ter coisa, né? Vai é, ter é, coisa. Porque hoje você for. Vai ter assim, mim. ó. Quer, quer fazer o um curso, meu? Não. Porra, tem uns, tem uns cortes aqui de um podcast maravilhoso, velho. Que, que eu fui. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho, mas pode acabar que depois eu falo a vocês. Já <laughs> agora, agora? Se você quiser saber que podcast é esse, você vai pros stories da Tapioca Podcast. Pelo certo, pelo Ainda certo. Falar. É isso, gente. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, tchau. Forte abraço. Tchau, tchau. Tchau.